Thank <laughs> Che, tô aqui pra te indicar um açougue velho medonho, porque eu penso que é feita de valor, mas sim de qualidade. E tu procura os cortes selecionados? Ah, Tchê! Te liga no lugar que eu vou te indicar: Açougue Mix das Carnes Selecionadas. Bem no centro de Gravataí, aqui pela Grande Porto Alegre. Então, tu é daqui, te a Chega, aqui em Gravataí, bem no centro, na Avenida José Loureiro da Silva, número 1769. Tia Chega lá, rapaz, tem dois açougueiros bueno em quantia para te atender, com tudo um corte de primeira linha. Coisa buena em quantia. a Chega, o telefone de contato é 51. 3933-7603. Anotou aí? 3933-7603. A carne, a carne do açougue mix das carnes selecionadas é a que nós servimos aqui aos nossos convidados no canal Yuchê, no Youche Podcast. Então a gente indica, ó porque é da kit, é coisa de qualidade e é nossa. Mais de nove anos de tradição no Centro de Gravataí. Açougue Mix das Carnes, para teu churrasco ficar muito mais bagual meu galo! Buenas gauchada, entreverada pela internet, muito bem-vindos aqui ao canal Yuchê, em mais um Yuchê, aqui podcast para os amigos. Que tal, Tchê? Desde já agradecendo o Mix das Carnes, que mandaram aquela carne medonha, hoje que eu vou ter que contar, o assador vai ter que se puxar hoje de novo. Também o meu Pago Sul, mais de 20 anos, registrando os fandangos pelo sul brasileiro, Paraná e Santa Catarina, meu grande amigo Litrão, tá na estrada, mas logo se chegando para nos acompanhar, um baita abraço e te achega no canal meu pago sul, também a Web Rádio Pampa e Cordiona, sempre conosco aqui fazendo aquela divulgação, a medonha o grande Brito, velho, tu não conhece a Web Rádio Pampa e Cordiona vai no Google, rapaz, escreve lá Web Rádio Pampa e Cordiona 24 horas de música gaúcha, fandangueira, nativista e altaneira, arrasa tia chega lá, grande abraço Brito, velho e para mais um Yutché Podcast aí, que estamos indo bem em quantia, agradecer a todos que estão compartilhando, nossos amigos, o pessoal que tá vindo aí, que conhece os artistas e tá conhecendo o Yutchê, seja muito bem-vindo. Mas desde já, tu não te esquece, te inscreva no canal, ativa o sino de notificações e deixa o seu like, porque a gente tem que trabalhar esse logaritmo, esse logaritmo que é gaúcho, que é nosso, que é rio grandense, que é a nossa cultura, a gente tem que botar. Tá de apaco os dois pés pra esse povo na internet, tá bom? Então, todo mundo convidado a deixar o seu like, se inscrever no canal e vamos prosear, porque hoje a prosa é buena. O cara vem com uma goela velha, fiada em quantia. Pachola, grande parceiro das regiões campechanas para o mundo, que nem se diz, né? E. O pessoal não tá me escutando aí? Como não? Tá sim, não tá. Olha ah lá, o pessoal tá dando boa noite. Aumenta boa o volume aí. Falaram que não tinha som. Aumenta o volume. <laughs> Sempre tem os perdidos, né, tio? Eu vou até dar mais uma averiguada aqui. Mas é pra ter, sim. Lá, ó, a gente vai aqui, vai lá e pá. Ei, aí, ó, tamo botando com os dois pés, rapaz. Como é que não tem som? Tá todo mundo escutando nós, mas não vai. Se é isso se é sacanagem. Querem me sacanhar aqui? Aumenta o volume do celular, animal. Que tal? E para conversar conosco hoje, meu grande amigo, irmão, parceiro, dividimos o palco por alguns fandangos afora. Ele se achegando para o um aplauso do nosso público, Gilmar da Rosa Parente, chegando aí! Mas que tal, rapaz? Assim, tem até aplauso, Claro, estamos né, preparados aqui? Que satisfação, rapaz! E eu quero já de, de vereda, como diz o Gaúcho, né? Parabenizar esse teu ambiente, aí, o campeiro, campechano, coisa gaúcha. Eu me senti já em casa, porque eu gosto dessas coisas, né? Num estilo de galpão assim. Não, tá bem. Se tu fosse muito feliz em, em idealizar este projeto, me sinto em casa aqui no podcast. O <laughs> tchê. Quem diria, Galpão? Que é o podcast, é o é. Comprar, né? Não, mas é, é a mesma comprar. coisa. De lá pra cá, daqui pra lá. Vai, tá dependendo do sentido, vai que é um sabão. Ô, velho <laughs> Parente, mais Mano. uma vez, obrigado por estar conosco aqui. Obrigado mesmo. Tu que é. tem... Vários fãs pelo Rio Grande afora, Paraná e Santa Catarina, e quando eu botei lá que ia tal o parente, dá duas grandes vozes do Rio Grande. Mas o parente eu concordo, agora o outro eu não sei não, quem mas é. Vamos ter, a gente não gravou nada junto, né? Não, pior eu não que chegamos. Não, não gravar é um... nem que ser um pedaço. Na, na verdade eu vou ah, te ser bem sincero. Ah, tu eu não vou... quer gravar comigo? Não, ah, na verdade tá. eu vou te ser bem sincero. Quem não quer <laughs> gravar comigo é tu. Não, não sei. Claro. Tu não me convida. E porque... eu porque... também não tenho convido, eu... então não, não sei. Vamos, la... vamos lavar a roupa? Vamos lavar a roupa então. <laughs> ah, vamos lavar roupa. Começou bonito, né? Começou, vai dar pelo Aqui hoje, tá O parente eu, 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 velho disse que ia sair e tal, é. e coisa arada. Adentrei os mateadores. Aí nós ainda brincava ó, oh, eu vou te aguardar, tu volta e nós metemos o os dois. Não, beleza, mas Deus o livre meu gurizinho, vamos botar, dizia o parente. Beleza. Lá pelas tantas, ah, foi, virou mexeu. Eu dei aquela apaziguada. Não, mas vamos esperar o Betão. O Betão vai se aposentar e o Betão só fazia positivo. Não, é isso aí. Aí nós dois, vamos botar os dois. Vamos. Desistiu. Sartou fora da carroça? Não, não veio a pandemia, não. Não, claro, não. Vamos entender, é vamos entender, claro. Isso aí veio para complicar a não vida do Galo. matasse né? o diabo? <laughs> Mas estamos. Tamo... Os demônios. Mas graças a Deus que nós não morremos, né? Uhum. Temos vivo, então ainda isso ainda tem chance. É, morrer. se nós tivéssemos morrido, nós não tava aqui, né? Enquanto, sim. <laughs> Começou viu? bem, rapaz. Enquanto a vida é esperança, então temos chance ainda. Então, temos, é. é. Mas pra <laughs> cangar nós dois tem que ser boa canga, tem. né? Tem. que ser forte. Ah, não, tem que ser tem, forte. Vai né? deixar de ranger os canzinhos. <laughs> Tinha parente velho, eu já começo assim, ó, largando para nós iniciar claro, a prosa. Claro, claro. Como é que a música chegou à tua pessoa? Já tinha, louco, tinha os céu. pais já eram envolvidos com música, como é que era a função ou do nada deu o estralo e foi, o parente velho abriu a guela e foi? Não, a primeira vez que eu ouvi música, eu acho que foi do rádio Scala 700. Mexa a válvula. É. A válvula? É, não, não, mentira. Tchê. A música na verdade, o meu pai é músico, né? Ó, eu acho que meu pai começou a tocar com 16 anos, tocava acordeon. E aí com ah. os irmãos dele, né? É, Sim. Um tocava violão, um outro tocava bateria, e o pai tocava gaita, também tocava violão. E a partir disso, né? Isso já vem do, vem no sangue, né? Já vem da, da família, meu é, falecido avô, paterno, também arranhava um bugio na acordeona. Na né? uhum. Então já vem de, dos antanhos, como diz o... Ah, bom, of, né? que bom, já. É trás, já né? caiu no, no meio de músicos, é, já. já. Já caiu no meio da indiada, né? Do... do no, no meio da fumaça? Que, que bom! Usa, Mas que tal? Tá. É, ah, é. tá, e daí o, o andamento das coisas. Como é que foi? Rápido, tu é Rápido. de. Eu sou de Porto Xavier. Porto Xavier. Porto Xavier na terra missioneira. É, as missioneira Alto-Uruguai ali, na verdade. Ela pertence, né, pra. Uh, é a cruzada da, das missões, né? Dos índios Guarani ali. É a cruzada da, da fronteira argentina do lá é... Javier Missiones, que faz parte das missões, né? Sim. Das missões de lá de lá e das missões lá de cá. Então eu tô bem na, naquela cruzada. Acho que até fui. De repente até um índio me, me derrubou por ali. Fiquei... <laughs> a, a tribo tava tá passando, derrubado. Ficou... <laughs> que coisa, né? Que tal? E pertence, na verdade, ali a região Alto Uruguai, né? Sim. É, missões Alto Uruguai. Ah, e, com, com e, e como é que foi o andamento? Porque assim, hum. eu comecei a conhecer o parente. A família, os Marques. Isso. E São Leopoldo. Claro. E com, o, como é que foi essa vinda? Com, é. De onde é que surgiu o vim para São Leopoldo? Como Na é que verdade, foi essa né, a gente... função? É um pouquinho mais perto aí, parente só. Na verdade, a gente. O, o meu pai parou o conjunto com os irmãos dele, né? Sim. E aí o pai não tinha televisão e, o, e era só o rádio velho, esse sempre 700 a valva. A valva. Né? Ligava, pilha, esperava pilha, aquecer para É, e daí terminou as pilhas um tempo lá e ele foi fazendo filho <laughs> né? Não tinha que se interter. É não tinha aí, televisão. Aí ele fez um Ah, não, um se penca, o rádio né? era a válvula da televisão, é que não tinha lá por ele perto. ele fez uma penca só sete fios, né? Só? Um atrás do outro, tinha assim, que nem teto demolido. <laughs> eu sou o quarto da turma dos mais velhos e todos músicos, né? Sim. Chegou uma hora que a gente tocava nos conjuntos da região lá, regional ali por perto, né? Aí os meus irmãos mais velhos é, convenceram o velho a vender um, uns quadros de, de, de terra lá pra comprar um equipamento de som Oh, Uma pareagem. A pareagem. É, eu sou do tempo da pareagem. É, os tremendão? Exatamente. Os claro, tremendão. A né? válvula, claro. Eu sou do tempo do Martins Sons. Exatamente. É. Nós tínhamos aquilo lá também. Mas tu quer um pouquinho mais vivendo? Eu até né? hoje não ter guardado. É. Se eu soubesse o valor que teria hoje aquilo ali. <laughs> Pior, né? Daí tinha que ligar e ele esperar aquecer a válvula, né? Quem é da antiga e sabe o que eu tô dizendo. Tremendão. É, daí depois é. que aquecia também. Tá louco, né? Sai de era perto, né? perfeito, né? <laughs> era analógico o negócio. <laughs> E a gente montou, daí como uh, o conjunto que o pai tinha com os irmãos dele era Irmãos Marx. Irmãos Marx. Aham. É. Uhum. E a gente para seguir aquela linhagem, o, o grupo deles não existia mais. Aí o pessoal da cidade que era um e gostavam de ouvir eles tocar, não, vocês têm que usar os Marx, continuar com os Marx. Aí nós colocamos Os Marx. Que era a nossa turma nova. Sim. Só que o mercado na época lá era um pouco restrito e nós queria voar, né? Sim, é, é normal. Você bandido, Marcelo Botei uma, as trouxas na carroça e você É, né? perto da capital, né? É, perto da capital. Bem, ali o, eu encho. Ou aqui nós se achemos ou se perdeu, não. <laughs> Aí a gente veio pra cá e chegamos a gravar um disco, né? Um CD, os Marques, pra uhum. gravador arquivos na época. E devido ali àquela mudança que teve da, ali nos anos 99, 2000 ali. Uhum. Que teve uma mudança da música. É, e... deu uma. É... E a gente sofreu a necessidade, de repente, de dar uma inovada e mudamos o nome, né? E daí ele se tornou Força Gaúcho Força Gaúcho me lembro. Pá. É dos Marques, ele só trocou o nome, né? Uhum. Mesmo e tocamos até 2006. Aí resolvemos... É aquela Mas... coisa de irmão, né? Um vai para um lado, vai para o outro. Claro, toma e abraçado, ficando, vamos... E, e foi ficando meio sozinho, e um, um desistiu, o outro... Porque tu sabe, né? No momento que vai... É, uns vão casando, vão Sim. tendo as suas próprias... É, família e compromissos diferentes. E a música naquela época, ela teve um, um período difícil, né? De transição ali, é. que não se sabia o que, que tu tocava. para Mas... que lado que ia, né? Tava tu complicado. Tu continuava não. gauchão ou tu ia para Tia Music, e aí pra Tia, pra tia Music a gente não tinha muita estrutura, né? Porque na época teve uma, uma jogada forte de, de estrutura, né? É. Que as bandas investiram. Iluminação, em... fumaça, e abertura, e helicóptero Bom, e coisa meu, é, quatro eixos, cinco não eixos, era. oito eixos. Nossa, só tinha eixo, né? <laughs> tinha roda. E a banda meio que enfraqueceu um pouco, assim, e a gente resolveu tomar uma atitude diferente e paramos, né? Paramos né? Sim. É. O Força Gaúcha. É, porque a gente tinha um estilo bem gaúcho. Né? E mas o Força Gaúcha gravou mais Aí um gravou trabalho. A dois gravou dois. dois, dois né? é. ah, na sequência daquele da, da gravadora Kives, dos Marques, a gente gravou mais um, que era. Força Gaúcha, o primeiro, né? Uhum. E depois a gente gravou o segundo, que foi pela City, né? O último trabalho Força Gaúcha foi a pela City. A City, isso, fez. é, mudou o selo, não, o abapo, né? E aí tocamos até 2006 com a Sandiana. E eu me lembro de algumas marcas daqui da QCD. É mesmo? Me lembro. Quando é dia de baile, quando é dia de festa. A junta quem é boindo e a junta quem não prende. <laughs> As que, é, né? Tinha, tinha, umas tinha um... boa? Tinha, bate tinha música boa. Saí tinha... na boca da noite a procura. procura quero uma pro cano da pra dançar. Ah, tinha umas, umas, umas modas ajeitadas ali. Tinha umas meia, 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 meia naquele tiroteio do Tchê Tira o pé do chão, ah, meu Ah, também bem, tinha. Que eu quero me apaixonar. É, eu me arrependo de ter gravado é. essa <laughs> Não, mas a gente, eu, mas eu vou dizer para a gente passa. Tu me conheces, Gerardo? Claro, Época do geração sul. Se, se eu continuasse naquela onda ali, eu não ia ter filho. Que era as calças era tão apertada, já fazia vazeamento automático. Não, Deus livre. Aquelas rachabolas, sabe? Claro. Cada vez que eu colocava a calça, chegava essa água dos olhos. <laughs> ah, mas é, mais ou menos. É, é que na verdade é a, transi a transição e, e a recém o, na verdade o mundo em si. Aqui no Brasil, né, a parte tecnológica sempre assim estava entrando. Porque é. nós sempre, infelizmente, o nosso país é um país muito grande, mas infelizmente as coisas chegam sempre depois para nós, né? Chega lá, por nossa, último, né? Parece depois... que está sobrando lá, tira para o Brasil e Aí vai. Aí tu né? vê hoje, né, tudo que tem pra gurizada que tá começando, que tá já com, tipo, 4, 5 anos de, de carreira musical, por exemplo, eles têm muita estrutura, né? Que é. lá não tinha. Verdade. Eu sou do tempo de rebobinar a fita com a bique aqui. Ii, aham, aham, Botava a bique é. aqui, aqui, ó. E, aí, e daí ainda tinha que cuidar as pilhas, né? Pra tirar uma música, porque daqui a pouco ela começava, tu começava... A, a falhar. Vamos supor que tu fosse tirar essa aí do, do tiro o Pé do Chão. Não. Tira o pé do chão! <laughs> não tirar o Lembra? Ah, lembro, lembro, é, lembro. A, a pila enfraquecia e, eu, mano, e né? não voltava mais. É, o de... <laughs> é, é bem isso. Era assim que nós tirávamos a música, viu? Pra quem tá aí, ó, novinho, é. Que tem internet, tem tudo. WhatsApp, vem tudo, né, cara? Entra é, no, no, tudo pifado. No, As tudo... letras já estão cifradinhas ali, bem pronta. O tal de Google, esse aí veio pra ajeitar não, a né? Tô, eu vejo assim: ah, se tu não aprende, quem não quer? Tu clicou ali, botou, tu sai aprendendo. A facilidade é muito grande, na verdade eu. Só e até eu... as gravações, né parente? Sim, tudo, total Antigamente, com não certeza, eu, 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 não, eu peguei só as guias uhum. As guias, é, as guias Eu gravei no rolo No tio Oscar, no primeiro Sim. trabalho de geração sul Foi o primeiro que eu gravei Mas tu pegou ali, com certeza gravou uh, uh, LP com Eu não cheguei a gravar com LP com porque já tava ali Ah, tava, já tava na, já, na mas transição Mas rolo eu gravei Eu cheguei a gravar, é? o primeiro CD dos Marques foi com rolo é, não, e saiu em CD, né? Mas foi o rolo, ainda foi analógico então, ainda. E outra os, que tu tinha aqui, ó. Os Marques no tranco do Rio Grande e cantar, não tinha. Seguinte, daí tu cantava. Se tu errasse lá, tu tinha que cantar tudo de novo, porque não tinha como. Lá na finaleira. A edição, iu, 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 que a edição tinha que ser exatamente nos pontos certos, porque senão tu não conseguia fazer, né? Sim. Além de que também arrebentava a fita. Quem gravou assim sabe, emendava a fitinha lá. Arrebentava a fita. Ah, é? Outro. Do rolo? Claro, não sabia, Mas claro. Os caras. <laughs> Quem gravou assim sabe o que eu estou dizendo. E, e, na verdade, olha só a dificuldade que era. Ah, Quando nós nascemos é. de lá, surgiu a oportunidade de gravar um, um CD. Na verdade, era, ali ainda era LP. Um lado os Marx, e o outro lado Pedro de o Pedro Ernesto Bernardinho. Capaz? Pedro das Américas. Sim! É, aí eu fui fazer uma reunião com o Pedro lá no apartamento dele em Porto Alegre, o Bilia. Não sei se você conheceu o Gaiteiro Bilia. Tocava com o Zé Araújo, o Tio Delasso. Não, não, né? não recordo. É um, um cara da antiga aí, tocava. Ele era um padrinho do Pedro. Aí uhum. Nós fomos lá pra fazer uma reunião, né? Ia fazer um negócio, né? O Pedro ia colocar nós na mídia e tal e coisa. E tava com todo. E eu bravo com um cachorro, né? Recente tinha <laughs> vindo de fora, né? Sim. Mais grosso que o rolamento de patrola. <laughs> aí conversamos com o Pedro e tava ajeitando, eu com o repertório já pronto, tinha sempre gostei de fazer música e tava ajeitado. Sim. E chegou na hora. Chegou na hora de. de ele perguntou o nome do conjunto. Foi? Pra quê? Né? Que ele foi perguntar o nome do conjunto. <laughs> disse, mas como é que é o nome do conjunto de vocês? De seu os Marques. Ah, não pode? Mas pode ser os Margarida, mesmo, mesmo <laughs> Encerrou o contrato ali? Já. Já não deu mais nada. Capaz! Mais. Só eu, por causa do nome. Eu fiquei muito bravo. Não, Eu fiquei desisti, daí. E briguei com o Pedro. Capaz, parei. É, eles não é porque. Eu não aceitei aquilo, sabe? Sim. <laughs> não, o cara mais novo é meio rebento. Eu não aceitei, donos. mas ele me ofendeu. Irmão, o sobrenome da minha família? Claro. Podia ser os Margarida e não os Marcos. Tô louco, então, né? Eu tava... E um tempo atrás o parente velho e dois toco, já puxava a vaca. <laughs> ah, eu sei, Sim, Eu não eu puxava sei. Vaca não, rapaz. Eu era bravo, só. É. Mas é porque o cara é meio mal domado, assim mesmo, né? Não, é, não. A vida é Fronteira, amigo. meio queixo duro, assim, né? fato. <laughs> Esquetado. Tá, mas daí gravaram os dois trabalhos. Até 2006, isso? 2006, né? Força Gaúcha, então, depois, é. os Marques, Força Gaúcha ficou até 2006. 2006, exatamente. E daí. como é que veio a decisão, assim, ó, nós vamos pendurar é. a chuteira? Estava muito difícil na agenda e eu, o mercado, nós estava naquela, que nem gente falei, na transição, né? É, entre o, a T-Music e não, é. não sabia, daí, ah, como é que eu vou dizer, ah, houve um, um, um grande impasse ali naquela, naquela época. Ficou muito dividida. E como, nós, dividido, é, né? e como nós não tinha muita experiência, assim, de, de vivência aqui na grande cidade, né? Isso dificultou um pouco também. Porque tu sabe, né? Tu vem é, do interior, com a uma, uma cabeça um pouco mais fechada, né? Né? Então tem coisa que é difícil de tu entender e é difícil de tu aceitar. E, e a gente já vinha há tempo, né? Lutando nesse sentido de música. E eu acredito que ali... É aquele disco, teve várias músicas boas ali, mas essas que nem essa ali que tu falou, a gente errou, sabe? Sim. A gente errou. Não, não era um erro, não, é. eu não vejo como é. Um é uma erro. tentativa de acertar, é uma tentativa mas... de acertar do outro lado uma também, que deu porque... certo. É não. Mas <laughs> ma, mas tipo, mas o que que eu penso, mas tentaram. Uhum. O Bucha, é tu, tu, tu passar batido com o resto do trabalho. Bah, e como é que será que. Se, como teria sido se nós tivéssemos gravado aquela música? É, isso pra mim, pra mim, pessoalmente, foi muito bom, porque eu aprendi dali pra cá, eu não mudei mais, né? Calçou Nem o que facão no toque? Não, acatuça, aqui, não interessa. Eu vou é? tocar na. Se me chamar no, no Rock and Hill, eu vou tocar. <laughs> Não, mas tá certo. É, mas... É, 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 na verdade, é evolução, né? Eu acho que é a evolução da gente. É isso aí. É, e, e... e ajuda a firmar mais o chão do, da, da, da própria pessoa, né? Exatamente. E aí, a gente, como nós éramos irmãos, e ah, ficou um pouco inviável, porque um foi morar longe do outro, e aí a gente decidiu. Sentamos e vamos parar com a banda agora, né? vamos fazer outra coisa. E aí, bem nessa época, entrou um outro tipo de negócio na família, né? Sim. Que era mais rentável no, na, naquela época, né? Sim. Era mais rentável, então a gente analisou E achou melhor de dar uma pausa Quem sabe voltar na, no futuro E acabou que daí Acabou que no fim eu fiquei só na música né? Aí a partir dali eu tinha Uma amizade já muito grande Uma parceria sempre forte, que o Regis sempre Produziu nossos CDs, né? O Regis foi quem deu é, o nome, eu, o, a, nome a, a, o, o nome artístico Ao é Gilmar da Rosa E um aí eu, ele me deu a oportunidade, lá eu entrei no rodeio né Aí fiquei Aí dali eu continuei Até hoje, né? Até hoje, Até né? Até hoje, né? <laughs> tá, e, e Dom Jackson, o, o, tá, foi o Regis, mas como é que ele teve a ideia do parente? Por causa do sobrenome? Desde que, eu, quando eu vim de Porto Xavier, lá em dois, 98, é, acho que 99, eu, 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 eu encontrei o Regis. Aí, uh, devido ao sobrenome e é ao um nome que a banda tinha, né? Os Marx. Os Marques, sim. Ele sempre me chamava de parente, né? E eu que sempre tive uma afinidade, uma afinidade maior com ele, sempre a gente andava junto e eu levava uhum. música pra fazer com ele. Ele me ajudava a, a produzir e, e me dava... Me ensinou muito, né? Então eu sempre, eu meio que frequentava direto, sim, direto eu digo, né? Eu que mais ia na casa do resto era sim. eu. Sim. E tu foi ficando parente, o parente, parente. E aí quando eu entrei no rodeio, eu tinha vontade de gravar alguma coisa sozinho, porque eu tinha muita música, né? Aí quando surgiu a ideia do primeiro CD, eu disse, ah, mas eu vou usar o parente, né? O já tinha me batizado? Claro. No meio artístico, e eu já, já era conhecido como parente, né? Porque ele me chamava de parente. Já não era o um up, me... já. O meu padrinho de batismo foi o Regis. <laughs> o Regis, né? imagino que deu muita mão também com o gravador e tal, porque tem um conhecimento Sim, é, na verdade, um vasto, e, né? ele que. Como é que é? Áudio Não, não é Áudio Esqueci o nome do estúdio que nós gravamos o primeiro CD. Homem. Foi em Porto Alegre, na Praça da Alguine, ali, no prédio Coliseu, se não me engano. É. Lá no décimo. Não, eu, lembro. eu sei que era lá no último andar lá. Uhum. Não sei quantos andares tem aquele prédio ali, mas, mas... Eu sei que era. que era bem lá em cima. E eu Acho que foi dos últimas bandas que gravou naquele estúdio, que era analógico ainda. Então. Ah. 99. Primeiro trabalho, né? Primeiro trabalho dos Marcos. Foi o Rez que, que organizou tudo e produziu o disco. E, é, porque nós não tinha. Uh, não conhecia, né? O nosso conhecimento era pequeno aqui dentro. Da, da, a gente foi o Rez que começou a abrir as portas, e os caminhos e nos dar uma direção dentro desse. Ele, até hoje ele fala, né, que, diz que que quando ele tava me produzindo para cantar, né? <laughs> ele ele disse que eu errava e ele, ele, ele ficava bravo com ele. E eles, não, não, um pouquinho mais. E aí eu voltava e aí disse que eu queria dar uma facada nele. E até hoje ele fala. <laughs> é o opera, queria né? ir na guela dele, não, <laughs> mentira dele. Mas é, não é fácil, né, o cara que é é, é cru, né? Em qualquer profissão, né? Né. Eu acho, mas só que a música ela exige bastante, né? Principalmente é, a gente que veio com vontade Ah, tinha um pouco de, de qualidade também, né? Eu acho que a gente aprende muito mas... É, não é por tem... acaso, né? É, exatamente Não é porque os outros querem Mas tem só quando que ter tu um pouco cai de... na mão de um profissional que deu um réis Um produtor, né? Que pensa comentário Um cara que tem uma experiência ah, Não tem o que falar Ele te exige, né? É. E no primeiro momento tu acaba não entendendo mesmo. Isso é verdade. Sim. E mas graças a Deus eu aprendi, aprendi bastante. Tempo. tô aprendendo. <laughs> a gente vive aprendendo, né? E claro. Tá. E, o, e o estúdio serve para nós como uma faculdade, né? É. Tanto como pessoa amadurecer Exatamente. quanto musicalmente também. Exatamente. Porque é ali que tu vai ver os as virgulazinhas, os pontinhos, né? O bbbbb, é. a, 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 é. a dicção e a dicção bah. A, e às vezes o, o, até o jeito que in, tu impõe, né? A frase... A interpretação ela, na é, frase, né? Ela é. não, não soa bem, né? É. E aí tu ouve, meu Deus, eu que fiz isso? É, <laughs> é bem, bem, bem nessa. Tu vê a dificuldade que era, né? Hoje tu, tu senta, se tu quiser cantar sentado e de tanto, tu vai cantando e fazendo, né? Não, tu errou só um E no final, eu, não, só pega ali, tu só pega o E, bota e deu. Antigamente tu tava no final do rolo, se tu desse um soluço, uhum. corta, vai tudo de novo. Fazer vocal junto, né? É, e, e assim, aí tu tinha ali, tu tinha que aprender na marra. Não, ou, ou tu faz, ou tu faz, né? Ou tu faz. Claro, que às vezes, se tu quiser levar meio livre, tu também leva, mas aí a qualidade, tu não vai mostrar a qualidade. Né? É, tem que ter qualidade junto. Por mais é, que tu tá. tenha uma música baileira, fanangueira, aquela que empurra o povo pra sim, sala, sim. que dá o punch, sabe? Claro. Mas tem que ter qualidade junto. Porque senão tá louco, aí nós vamos virar certas bandas aí que vai. Só batucada e não, não vão ter, que, não Se não. fizer que sim, que nem tu disse, aí tem que montar uma banda de árabe, daí. Isso <laughs> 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 é um minhocado mesmo. Ai, tá louco. Cigano. É, <laughs> Bando cigano. Bando <laughs> cigano, bando cigano, boa. Esse é o nosso conjunto. Não do futuro. começa a dar ideia, né? É o nosso pouco... conjunto do futuro, hein? bando tu, cigano. Tu tá, tu tá solo, eu tô, tô parado, não dá ideia. Tem <laughs> gente que quer ver nós cantando junto, imagina os dois chapeludo. Não, mas ah, é o. <laughs> <laughs> ah, que bicheira. Tá louco. Deus me livre. Tá, e hum. veio a pandemia, né? Veio toda a questão. As lives ajudaram, né? Ah, mas é que nem disse o ler. é muito trabalho, né? Muito correrio. Pessoal para apoiar e coisa arada mais estrutura e tal. E, e, e como é que foi assim o momento que eu imagino que foi pela questão da pandemia? Que ó, eu vou me ausentar dos mateadores. É já que foi a segunda foi vez, a né? A segunda vez é que é, é. acontece. Ninguém tinha a perspectiva, né? A gente só tava esperando que uma hora ia ter que mudar e que isso ia parar e que a vacina ia vir. E... É, é, que, é que já chegou para eu digo nós, né? Porque eu, eu senti na pele pelos amigos já chegou assim aquele esquema assim de ah uma quarentena foi uhum. quarenta dias aguenta lá e depois é. fim tô... e chegou um ponto que como todas as bandas né não só os mateadores, não ninguém não tinha mais o que fazer é, eles conseguiram igualar todo mundo não né de uma vez só né? exatamente é. isso aí isso aí mundialmente serviu para para muitas pessoas né é, entender o sentido da vida e que e nós todos somos iguais né é. De pensar por esse lado aí, não tem. Não tem quem não. Quem... Alguém sofreu menos porque estava mais organizado, porque tinha mais dinheiro, mas o risco de... de perder um ente querido ou até a própria pessoa morrer, não tinha. Todos é. Fira... o mesmo risco. Eu estava eu, eu, eu lendo uma matéria que menos de 5% do, do da. Digo da população, eu imagino o Brasil. É. Menos de 5% do Brasil as pessoas estariam prontas para esse tipo de coisa. Imagina, Imagina 95% não estaria. É porque foi, ele foi se alongando, né? Foi, e veio as variantes e a coisa. A impressão lá, né? que deu é que, que dava no primeiro momento. Ah, quando ali foi dia 14, 15 de março, o último baile que a gente tocou. Aqui, ali é dois, três meses, nós já, já voltar, né? Porque é. a gente tava boa, então é total. E essa esperança, que quando foi morrendo essa esperança, que foi ficando ruim, sabe? E até os contratantes, né? Ó, oh, vamos, vamos só passar para frente aqui, é. mas vamos continuar com a data e tal. E aí a é, volta ninguém sabia como seria. E a gente precisava se mexer, tanto todos, né? Tanto a parte da... A minha parte pessoal, como a parte da banda, cada um foi para um lado, né, cara? Não tem... Não, não, tem um que fazer. Que tu não tem o que fazer. E eu não sabia como é que ia ser a saída, então eu achei por bem de não ficar é, com, com compromisso, né? Com, Sim. Com o Beto, lá com os mateadores, e me desligar porque daí eu tava livre, né? Sim. A se pintasse, por exemplo, uma situação que eu tivesse que viajar ou mudar de... Daqui para o norte, eu sei lá, eu sou livre, né? Claro. Eu não tinha um compromisso com eles. Não, e, por, e, e por um lado, pela questão mais enxuta, sim. a agenda mais enxuta, ajudaria também a ter um tempo bem tranquilo para Beto achar uma pessoa, exatamente, claro. Exatamente, porque a época ninguém tá tocando, né? Então isso acho que ajudou também, porque eles tiveram tempo para ensaiar e graças a Deus ele, ele tá com uma turma top, né, cara? Não, ele botou ah, uma gurizada tá, ali que eu vou até contar. Ali, todo parabéns e eu, eu fico muito feliz porque. Eu não saí por desavença e nem nada, é porque a situação mesmo realmente não não era viável. É, e aí é. hoje mesmo eu penso que está sendo retomado devagarinho as coisas, né? É. Aí eu imagino que a distância que eu tô dos matadores, ah, quase 500km. né? É chão. Aí hum. só só a logística, o gasto que se tem para se deslogar até começar a trabalhar é inviável tanto para mim como para eles, entende? É. Não, eu aí... sei porque eu passei por isso aí é. também, né? Mas, Quase quatro é, anos. Mas, mas graças a Deus tu tava numa época que ainda as coisas andavam, né? Não, tava andando, mas agora, claro. agora devagar. Agora imagina. parado, parado não tem como, né? É difícil, né? Então aí... daí... Como é que tu vai tá tirando passagem coisarada de um negócio que nem entrou ainda? Tu tá contando com uma é. live que pode acontecer, que pode girar. E aí foi basicamente isso. E eu também tava numa situação bem difícil porque ali no início de fevereiro eu perdi meu pai, né? <laughs> Sim, é, falou. E daí tudo acumulou um pouco, sabe? Daí tu, fica, tu quer meio que... Sei lá, pegar um ar diferente e fazer algumas outras coisas, né? Dá uma sossegada é. na mente, no espírito, dá Porque uma é relaxada e né? é seguir um, bem difícil, um outro né? caminho. E eu também tive Covid, então ah, tudo ajudou, né? Sim, o teu pai foi por causa do Covid? É, né? o pai foi, ah, é. Ah, é complicado. Ele conseguiu se recuperar depois, passou tudo, ah, mas ficou com sequela e não, não aguentou. É, assim, é. Por um lado, assim, ó, graças a Deus a gente não sabe a hora que é o ponto final da nossa caminhada, né? Porque claro. senão eu vou te dizer, nós loqueava tudo. Quando chegava perto do final, nós ia estar tá loqueando na cabeça. Claro, exatamente. É. Correndo pelo lado, nem né? Matando gente, loqueando, é a piscina. Não, mas tem gente que é tão fraca da cabeça que faz mesmo. Imagina, tu... imagina. Tu saber, ó, daqui a meia hora tu tá batendo as botas ao vivo na, na live aí. Imagina! Aí, <laughs> aí, pá! Não... Aí Deus perdoa e boa. Que não lá. seja, né? Que não, não seja. Não que sei, Deus livre que tu vá primeiro que eu, né? Ah, que bonito, você... Ai, eu convido ainda me sacanear, que bonito essa cara. <laughs> que Deus o livre. Tu não fica com vergonha? Por isso o Léo Vermelho dizer que é um reflexo? Vai, vai, tem que cagar, vai, é verdade, rapaz. Não, mas é isso, é te que que é. convidei com o maior carinho, tu vem aqui me sacanear, viu? <laughs> Bicho, velho, Ai, tem que cagar. Que Deus o livre que não seja eu, né? Assim, é. <laughs> pior, pior. Mas é, mas é foi bem, foi bem sério. A gente brinca tudo, mas foi bem sério e. E eu fiquei meio pesteado, hein? Eu acredito que eu não sinto cheiro de certas coisas. Ainda? Não. Na verdade mudou o cheiro, sabe? Mudou o odor assim. Eu sinto um odor diferente. Das Capaz. Coisas, né? E eu tive pesquisando, não tem, não tem remédio, não tem solução e ninguém explica o que, que acontece com as pessoas isso é no mundo, Sim. né? Sim. Tem uma, não me lembro quanto que é a porcentagem de pessoas que tem no mundo que ficaram assim. E eu fui um premiado. Fiquei desse jeito. Tu vê? Ah, Para te ter uma ideia, é um, um perfume pode ser o mais top. Para mim é o mesmo cheiro que eu sinto da gasolina. A gasolina Cruzes. do posto é outro, não é o mesmo cheiro, sabe? Que, Sim. Que eu senti antes. É um cheiro diferente, é uma química diferente. Não, não mas eu não acredito. Eu acredito porque tem tem conhecidos meus que vai fazer uma comida, eles nem experimentam, eles param de fazer porque sente um, um um cheiro de podre. É, é exatamente uma coisa. É, é uma coisa muito. É um cheiro que eu nunca senti antes, não sei explicar. Aí eu estava pesquisando, por exemplo, o cheiro são é, quando se faz uma uma, a essência, né? No caso, né? Sim. São várias... São é, como é que ele fala? Eu sou meio baguala para falar, porque eu não, não sei nem explicar o que, não, que é. Não, mas não. Mas são várias essências, né? Que são misturadas para dar aquele... para dar aquele... Aquele cheiro, aquele, Exatamente. aquela fragrância. Exatamente. Aí. São várias fragrâncias... Que... Não... É, agora não sei se é várias fragrâncias que mistura e daí dá uma, né? Dá o cheiro. É como se fosse então as quatro cores, vamos supor assim. É, tu mistura ali o, o, o amarelo e o é, vermelho exato. e dá não sei o que lá. Dá verde. Por exemplo, eu, Nem tô, eu, eu tô só sentindo, por exemplo, então, o marrom e o preto. Sabe? Daí é uma coisa que eu nunca senti antes, sabe? Sim. Tipo, do, no odor, isso é uma coisa muito estranha. Eu dei uma pesquisada lá. Aí o troço é complicado. Agora até quando eu vou ficar assim, não sei. Bah, que ainda loucura. bem que o gosto não não, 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 não alterou, afetou né? pelo menos a ah, menos mal é, mas assim tem tem coisas que ficou, ficou difícil e uma boa porcentagem do povo ficou com ficou, isso sim, né? Tava, ficou disse, Isso está é. valendo e não tem explicação né que coisa bagual, mas... bah, que ainda bem que falar nós temos falando ainda temor. não, não. gordinha são então, de lombo graças então a Deus é... Fichou ou não? Mas o cheiro de carne eu, tô, eu sinto bem de, de assado. É? Uhum. Não, daqui a pouco tá saindo. Hoje o assador velho, o assador velho, maior dançador do Rio Grande do Sul. Aí, pior que esse dança, né? Dança, rapaz, é, chega da inveja. Esse é da postura, esse é bagual. Se ele assar carne como ele dança, não cara, mas... eu nunca dancei com ele, né? Eu vi, ele dançar Eu ele. só vi, é, é né? eu, eu só vamos, vi. Vamos explicar, né? Eu só vi. Ele tá contra a churrasqueira, né? Eu botei um negócio ah, pra sossegar, elétrica uhum. lá, pá, fica girando, só cuida ele tá se queixando. Daqui a pouco eu vou lá, arranco ela, ele vai ter que ficar segurando no braço, o espeto, quero nem saber. Só, só de raiva. Não, eu vou te dar uma ideia então. Agora na próxima tu, tu hum. desliga o motor ali. E, e instala uma correia de bicicleta e bota a bicicleta ali, fica pedalando. <laughs> fica intertido, não fica claro. incomodando. É boa, boa. Já dá uma queimada nas calorias também, tá o rulicinho, bicho, velho Exatamente. É isso que tal. É uma boa ideia. <laughs> é a figura. Ah. <laughs> vai ficar bravo. Ele vai guspindo na minha carne que eu pegar. <laughs> que tal. Parente, mas teve Teve uma questão que, que eu falei contigo no, no ads. Tu disse: não, vamos conversar, não tem problema nenhum. A primeira parada. Né? que foi um baque porque mateadores tocando direto aquele DVD de 25 anos bombando atourando o Rio Grande a veia fora né os mateadores crescendo mais ainda e daqui a pouco do nada o parente vai ser dos mateadores Quê? qual foi a Essa é coisa do tu é. vai falar a mesma coisa que tu me falou No ano dos mateadores a primeira vez que eu viajei né, <laughs> tem coisa que não tem explicação viu falou entendeu? é não tem como explicar é. não Aí tu disse Não. ainda é só acontecendo contigo é, para te, te, te sentir e perceber é. o que estava acontecendo. É, tem coisa que ah, é, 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 como é que eu vou dizer? Eu respeito, né, a opinião de todos e tem alguém que entende, e tem outros que claro, entende, tipo, claro, claro, um... claro. Não adianta porque é um sentimento meu, né? Uma coisa pessoal e eu posso compartilhar com todo mundo, mas alguém vai entender Alguém que já tiver alguma experiência nesse sentido, né? e eu precisava mesmo parar e não me arrependo eu acho que evolui muito como pessoa naquele, naquela parada ali e depois é, não que eu não tivesse Tido que voltar ou não, não sei mas é o é, é, a minha segunda volta para os bailes foi uma coisa também inesperada sabe do nada né é, é. Foi, foi foi inesperado né? e tudo isso eu acho que é aprendizado é, é... Psicologicamente, a, evolução, a evolução do, do ser, humano, né? ser humano né como homem como pessoa como e a gente tem que tem que mudar né só que às vezes é, no lado espiritual a gente, tem coisa que a gente não tem controle uhum, é a gente não tem controle e tem é vezes verdade. que tu percebe e tu não faz o que tem que ser feito e aí isso às vezes é, às vezes é bom às vezes é perigoso né sim então é, basicamente eu, na primeira vez foi isso que aconteceu comigo eu senti que, que eu, era um momento e eu tinha que tomar um norte é, não religioso é isso que as pessoas não entendem não é um norte religioso ah porque eu vou lá com vamos pôr eu, eu vou englobar todo mundo né eu vou dizer assim, ah vai lá com o padre ou vai lá com o pastor ou vai lá com, com o pai de Santo ou vai lá. Não, não é Sim. essa questão a questão é pessoal porque todos nós é, indiferente de religião, eu penso assim, né? Indiferente de do que acredita, tem é, uma intimidade que a gente mesmo não sabe com, com um ser maior, né? Sim. Todos têm. Tu pode não exercer, aquilo pode passar despercebido, mas uma hora tu vai. Pode florescer, vai, né? Exatamente. É. Tu vai sentir. E aí tu decide, né? A gente é livre, tem o livre arbítrio. Pra Graças decidir, a Deus né? a gente é. É ainda é livre. <laughs> é. é. Para decidir, né? E então. Eu, basicamente, foi isso que aconteceu, né? Eu senti algo muito intenso e eu precisava me desligar. Eu não ia conseguir ficar tocando e fazer o que eu precisava fazer. Sim. Entende? Sim, sim, sim. É, e aí me criticaram e tal, até porque eu falei da questão de bebida a questão de. Mas, ah, mas, mas... Isso aí, no geral, tanto para religioso ou para não religioso, eu gosto de, de bebida. Acho que eu também gosto. Mas se tu pegar. O que é, o que é certo, é certo. É, depende da medida, não é bom, não adianta. É. Não tem quem prova ao contrário que é bom. Verdade, né? verdade. Se tu passar da medida, tu vê uma pessoa que passou da medida, tu vai achar que ela tá certa. Não, tu fica triste, né? É, eu... figo, é bah, o cara tava ali fazendo festa com nós, agora tá ali, coitado caído, bah, é ruim. Os né? amigos dando é. risada também na mesma situação é, e não ajudam o que eu não Teve né? alguém que me criticou e tal, mas não foi assim para mim apontar não, ninguém. Mas até eu... porque eu também bebia, né? Sim. Entendeu? Não é a questão. Foi... Tu fez uma colocação. É, exato. E na verdade saiu num blog grande do Rio Grande uhum. do Sul aí que tu falou assim, assim, assado e não gostava de ver. Uhum. né? O blog simplesmente foi mais é, seco é que... na, na botada. E que aí ia... te largou de calça curta, porque é aquele negócio, você já tira um balde de bosta e depois te dá um lencinho pra é, te e limpar, Depois né? que eu tava fora, daí como é... é aquela coisa, né? Quando tu tá dentro, tu pode se defender, né? Aí eu saí fora, tipo assim, do, do ambiente, né? Aí eu vou ficar alimentando. Eu fiquei frio, né? Não, fala o que quiser é, não, é. tá tudo certo o importante é que eu tô fazendo tu o que tá eu de acho... bem com a tua Exatamente. consciência teu espírito tu teu, teu ser é, humano né? eu acho que de repente é, como é que você pode ter suado assim de uma forma Meia deselegante de alguém é a minha saída e tal mas eu acho que dentro da banda lá eu depois voltei né Justo. então não tem nada a ver as pessoas interpretam né as coisas de é outra forma. complicado mas eu sempre fui um cara muito claro muito sincero e nunca deixei nada para depois até eu tive né, até umas uh, umas referências sobre mim ah que o parente é louco parente... na verdade eu sou um <laughs> cara normal né Sim. eu sou um cara normal só única coisa que eu não deixo nada para depois eu não e o que eu aceito eu aceito o que eu não aceito eu não aceito eu tenho minha opinião claro, claro não que eu não respeite a tua né é o lado ser humano né exatamente só que justamente e eu, eu não consigo assim ser falso contigo e daí tipo sabe? Ah, se não é bom pelear, nós vamos pegar, nós pegamos, né? Claro. Quebremos tudo isso aqui. Não, não, não faz <laughs> não, isso. Não faz Deixa isso. inteiro. <laughs> Recém eu fiz. É. Não, mas é brincadeira à parte e as pessoas não entendem, sabe? Uhum. Porque que a gente falou, essas postagens, alguém que se, que se aproveita de ter uma situação para divulgar algo, para poder ah, ela é... dar ênfase, né? Transforma não, numa ele notícia ele negativa pra ele dar ele mais ibope, né? saber. É. E eles não querem saber. E aí, se tu se impõe, aí tu é o, o monstro, né? Ah, sim. Tu é o monstro, não pode ter Vamos opinião. mudar o nome, né? Tu é o opressor. Tu não tem opinião, é. tu não pode ter? Não pode. Nossa, o cara Ei, é ruim de negócio. É, não é não grosso, é isso, é, é aquilo outro. Meu não é. tem meu termo. É. Não, eu tenho minha opinião. Sim. E eu vou até onde eu acho que eu devo e depois dali, não. Né? Porque... Não, e realmente uhum. deu isso, né? Como tu desligou e tu não alimentou mais isso, ficou. Sim. Ficou, até porque tu tava de bem com a tua consciência, sabia Sim. que tinha que fazer aquilo, tudo, né? Exato. Fazer tudo que tinha que fazer naquele momento da decisão. Claro, tá. Aí tu vai ficar alimentando um negócio que é, passou né? e não. tal, coisa É, é que o que, que eu noto muitas vezes que, que falta no nosso ser humano é o respeito, né? É. Por mais que a pessoa colabore trouxe fez sucessos estourarem na voz contribuiu para nossa cultura e tudo e muitas vezes as pessoas acham que não ah, não tu não pode fazer isso não tu não pode então peraí aí né é tipo obrigado é pau de arrasto dizia meu pai é eu acho meu que pai. em todo sentido em qualquer um não só comigo né é, se, não, se tu não tiver fora da lei se não tiver fora da lei tu tem tu pode fazer o que tu quiser é é o que eu penso, não roubando, não matando? Vambora! Tu, tu dentro da lei, rapaz, tu tem o teu direito, tu paga é. tu as contas, tu, né? Justamente. É, eu acho que tem que ser assim. Só que a gente como o um gaúcho, é, às vezes é meio interpretado mal. Porque tem uns que bancam isso e depois retrocedem. Sabe? Sim. E aí fica aquela coisa um, um bagaceiro, né? E a realidade é essa. É. O cara, o cara é, mostra as unhas e aí se apertar mesmo, ele corta. <laughs> é, é bem é, isso aí. Já é diferente, eu já não eu já não morro. Bom, eu já falei no início, quando eu era no início, eu perdi um contrato com o Pedro Ernesto, porque ele me, eu achei que ele me ofendeu. E não Sim, saber. Claro. E não tomo um rito aí. É, tô aí, tô não quatro canto do Rio Grande. a e forma É tipo isso, entendeu? Pra mim não tem diferença assim. Ó, uh, o pastor maioral da igreja, o, o governador do estado, uh, o papa. Pra mim não muda nada. Ele Sim. é igual a nós. O Papa, pra mim, tu é o mesmo cara. É o ser humano, A única humano, coisa né? que ele tem de diferente é que ele tem mais responsabilidade do que tu, hein? Então. É uma função diferente Pelo da tua. É, é, entende? Então ele, na verdade... É, exatamente, e eu não vou maltratar ele. Ah, porque não. eu acho que a, a, a nossa proximidade como ser humano aqui nessa terra não muda nada. É. Não muda nada. E é isso que eu não... É, os caras ficam bajulando... É, Não sei se pode falar lambegrão, né? Como não isso? pode, pode. O cara pode fica falar lambendo, mas. É. Não funciona assim. E, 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 e a gente que, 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 que é da música, tu retornou e eu parei, a gente sabe é. disso, porque quando tu tá na música, todo mundo, né? Ainda é. mais os pessoal da, da, é. das mídias aí, assim, ah, seu Fulano, não sei o quê. Ô, rapaz, tu, tu abandona o barco? Mas, ó. Quem é o Fulano? Ah, não sei. Bem sim. Te abandono. Entendeu? É que, é, infelizmente, a. É um aproveitamento, né? As pessoas só pensam nisso. Quem não tem talento, eu acho, ele tem que ficar meio grudado, então É que nem o um carrapato. Uhum. O carrapato, ele se gruda e fica ali. Onde vai, ele tá grudado. Né? Ele não consegue, né? Fazer sim, nada. mas ele fica te sugando. Exatamente. Enquanto, tu, enquanto ele tirar alguma coisa de ti, ele fica te sugando. É bem. Não, mas é. É, é. é bem sim. É bem isso. Tia, e me diz aí, cara, como é que tu tá com esse negócio aí, de... aí no meio da pandemia, tu me arruma dois grupos. Aí ah, eu sou meu. louco, tem... né? Tu é Pachola, hein? Vou te não, contar. Não, eu, sou, eu sou, sou bem Pachola. <laughs> não, o Pachola é o gaiteiro, que ele é o... como é que é o Pachola? É? Esqueci o nome dele agora, mas que bárbaro, é tá? o, o, o chão não, o Pachola? Né? Gaiteiro que laça lá na maranda de vez em quando, lá. Me esqueci agora. Se... Ah, agora ligou, é homem. Que coisa, Baguala. Tá, depois eu lembro. Tá, eu lembro. Ah, mas... é, não, a gente começou a fazer umas lives, né, ali no meio da pandemia e tudo, uhum. e aí eu fui convidado pelo Rafael Nemes, lá de Santiago, do blog Rafael Nemes, grande amigo, se ele estiver ouvindo, um abraço especial pra ele. Exato. E eu fiz umas lives lá com os guri e tal, e... só que daí, como eu já, tá deslig... eu já tinha me desligado dos mateadores, né? Sim. Tava... É, eu, eu fico precisando de que de, de montar um, um nome pro nosso, pra nossa live. Aí eu disse, cara, eu tenho um nome lá e tal. Aí eles, não, vamos, vamos carcar então. 40 marcador e. Aí. aí eu convidei. Eu, na verdade eu não tinha nem músico, né? Eu convidei os guri, que era os marcadores, meu picho uhum. com mola. Sim. Pra nós né, fazer um... ganhar uns pila, né? Que era, na não, verdade é essa, a realidade é a, a essa. A realidade Todo é. Todo mundo essa. fazia live para ganhar uhum. uns pila, né? É. E buscava um, um patrocínio aqui, outro patrocínio ali, e assim que funcionava. Só que daí suou bem isso, eu acho, né? Eu não tinha intenção. Na verdade eu me desliguei dos marchadores não para tocar projeto nenhum pra frente. É a realidade. Se alguém não sabe, então ó, eu fico sabendo. <laughs> é, é por isso que nós temos aqui. É. E daí, rapaz, é, sabe que os caras gostam de incentivo, tenho várias, vários amigos, né, que me incentivaram bastante, me ajudaram muito na, durante a pandemia. É, de todas as formas. E aí, a gente começou meio que criar corpo aquele projeto ali, sim, sabe? Sim. E aí fizemos uma primeira live. Só que não eu não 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 dei andamento mais a porque o mercado tá, tá devagar, ainda É. E aí então não, na verdade eu, eu lancei um, um projeto mercadouro para live, né? Entendeu? Sim. É, especificamente foi para fazer live, né? Eu não lancei um grupo para tocar baile. E tá bem especificado lá, a primeira live legal, pão, 40 e o Grupo Marcatoro, né? Sim. Eu não. E até A gente divulgou ali pra... pra fazer contrato de lives em algum lugar que alguém quisesse e tal. E. Basicamente é isso. Aí depois eu fui, eu recebi um convite dos Guilherme do Paraná, do Grupo Pelegaço, uhum. pra mim fazer uma live lá. E na verdade quem cantava lá era o Adam Cersas. Não sei se lembra. Sim, sim, lembro, lembro, é, lembro. O Adam. Lembro. Aí o. Eu... O Adam, acho que foi pra Bahia, eu acho. não. Sei. O Adam, o Ad, tá pro norte, é, o Adams, que era dos quatro caldeiros. Sim, sim. E eles precisavam fazer uma live e ele me ligou, os caras, tu não faz uma live no esclaro? Tu quer, tu, tu quer te deitar aí? Eu tô avurso? Tu, tu, tu eu tá te avulso. esparramando, esparramando? Dudum, <laughs> tu, e tu, tu Brasil. pergunta muito demais a coisa, eu não sou acostumado a conversar demais, eu sou meio quieto. Não, mas aí, vou conversar, vem pra cá a live, ficar lá, quieto. Ah. Fiz a live com os guri, rapaz, e aí começou a voltar os bailes logo ali, né? Lá no Paraná e São Mateus. Sim. E aí eu até domingo passado eu estive lá cantando lá no Clube Benaal lá. Com ah, eu vi, negócio, eu vi né? que tava pra lá, vídeo de E tô sim, tô a forso, né? Mas o marca Toro tá, tá em stand-by, tá no estojo. Sim. É. Aí os colegas têm alguns tocando já por aí. Mas eu tô, tô bem tranquilo. Tô com umas músicas ali pra gravar. Não vou me apressar. Sabe? Compondo tô sempre. Sempre. É. Não vou fazer nada às pressas agora, não vou sair a campo fora, até porque eu não tenho compromisso, né? Entende? Sim. Eu não tenho uma estrutura, não tenho uma banda que já vinha tocando, né? Igual as outras bandas que eu acho que as bandas grandes e outras bandas que estão por aí, que já tinham estrutura, já, já vinham de de antes da pandemia com agenda, né? Eu acho que aí eles têm que tocar, né, cara? Eles têm que ir ao mundo, né? Tem, tem. E até porque, é, é, se nós ser sincero e ir na ordem, o. o essa turma toda que já estava parada tem que começar primeiro quando eles deslanchar aí vem os outros Exatamente. projetos não é momento não é momento agora de de sair tocando sabe? tem que esperar aí até porque tá incerto ainda muitas coisas né é é uma variante nova é, o pessoal e fica comendo tá passa aí do é... carnaval vão um cancelar outros que não cancelar e tudo aí tu não sabe né né e aí eu não posso correr risco porque nós já passamos todo esse tempo aí é, com a corda no pescoço né e agora deu uma forgadina, não vamos ser, ser se botar que não os loucos é não né, não dá porque a gente já tem experiência né de de longa longo tempo de vários grupos e a gente vê o que o relato né dos colegas que estão tocando que tá difícil né não tá devarvado tá, tá né, não tá devarvado então o marcador assim para resumir o marcador tá no estojo o parente tá por aí né Tá, Qualquer tá aqui? coisa, quiser, eu tô aqui. Se meio ligou, eu tô aqui. <risos> <risos> se quiser me contratar, eu vou, viu? Não tem é. problema, né? Qualquer coisa, que nós temos um duetão tu, tá? aí, o que tu acha. baridade, já. eu vou te dizer que tem gente torcendo pra isso acontecer. <laughs> é, tem eu gente. fazer uma dupla de dois. Que aí, tal? É o que eu só de vez em quando, não? Não podemos também se atracar. Né? Não, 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 velho, não, é, né, não, não, um velho, né, não, temos velho, não podemos. Eu. Ah, velho é, no sentido de, de usado. Tudo bem entendeu? que tu tá com mais cabelo que eu, é, mas também, não, não, não é não, assim. Eu tô né? falando no sentido de usado, não véio de velho rengindo assim as porcas. Entendeu? Ah, é, tá, entendi. Né? Temos lubrificadinho. Rodado. Né? Isto. Tá. É, usado? Usadinho, usadinho é. Eu, Aquele semi-novo lá, mas meio. Claro. É, é nós temos usado com chave reserva, entendeu? <laughs> Não, quase ter procedência, não, né? Não, não, tem, tem que ter. só que né? não, um, não um único prof... dono? Exatamente. É, é, é. Menos, todo... <laughs> Todas as revisões, tudo ali, ó, anotadinho, né? Não, tanto queimando o alho tá bom. Claro, claro. E aí tô aí, né, rapaz? Nesse sentido, é... já fiz umas guias lá, duas músicas, dei uma parada, tô em outras atividades também, que eu tenho paralelo, no caso. Sim. Que é o que me manteve, né, durante esse tempo. E tô sempre inventando coisa nova, né? Não dá pra parar. Somando... Eu, os... eu não sou um músico, um cantor, só cantor. Eu, eu atiro pra tudo que é lado, né? Não não, mas tem, é. Comigo não tem frescura. É que nem com não, o Rodrigo, né? Que, é, querendo ou não, mais preparado pra esse tipo é. de situação. Que não não, se agora, me convidar né? pra, pra Carpi o mandiocal, vamos lá. Você não tem é. problema. bom carneão um porco, inclusive, você Inclusive, vamos. Inclusive, é. eu plantei 300 pedras de mandioca lá. Tá lá Carpi agora, semana. Tá assim, Capaz? Tá tudo assim. Ó. Lá no rancho? Lá, na lá. São Sebastião do Caí, lá eu tenho. Ah, um, em São Sebastião? Tem um quadrado lá. É. É, não... é, ele é modesto. Ele disse tem ele... um quadrado lá e hectares de não, terra lá. É? Se fosse, né? eu tava ah, grandão Eu não tinha até umas ovelhas lá. <laughs> um borreguinho. Mas quem sabe isso pode crescer, né? O futuro claro. né? Futura, Deus pertence. A gente sempre a gente procura manter o que tem e principalmente os amigos, né, a amizade. E... Eu, eu, eu vou te dizer que o que mantém a gente às vezes muitas vezes é isso, sabe? Que essa, essa situação que veio no mundão aí, rapaz. Espatifou tudo, né? É. Aí tu viu bastante coisa, assim. But... Eu, eu, eu consegui perceber mais as pessoas, que eu já tinha, uh, como é que eu vou dizer? Que eu já tinha uma visão não tão definida, mas nesse momento se definiu em muitas coisas, né? Eu acho que para todo mundo, né? Todo mundo, acho que. Pra todo mundo. É. Botou o dedo na consciência, é. né? Aquilo que eu tava pensando, acho que eu tenho que fazer agora, e mexer aqui, mexer ali... Isso aí é, é, é fatal, não tem escapatória. Mas de todo esse trajeto até agora, já são quantos anos de música? Homem oh, do céu. De 94 pra cá, até quantos nomes dá isso? 28? 94? É. 28? É por aí. É, eu, eu sou ruim de matemática. Eu estudei só a tabuada 94, no. 94, lapis... 2004, 2014. Não é? 2014. E agora? É, dá uns 27 anos. É. 26, 27, 27. anos. É chão, rapaz. Deus do céu. É isso contando em 1994, é, quando eu tirei a minha carteira de música, né? Mas antes. Não, eu, eu, eu tava... tô dizendo antes. Ah, carteira de 27, música. É. Tu eu... tem tua carteira de músico ainda? Eu, a, a, eu tenho. Mas não pago, né? Eu tenho lá, só para bonito. Mas é, mas. Onde ah. é que foi o Beto? Não, fiz lá em Porto. Avera, <laughs> lá em Porto. É. pra você ter uma ideia, tinha um delegado da música da região lá. Era o. Ele era de Santo Ângelo. E aí foram, foi feito na região lá um, um apanhado assim pra marcar um dia pro delegado vir pra fazer a tal da carteira, né? E todo mundo que era músico na ali. prefeitura lá. O pai fez um... ele pegou e fez um... lá com o um juizado lá de menor, uhum. né? Um termo lá de responsabilidade, aquela coisa, porque eu não podia sair de noite, né? Sim. Eu, imagina? 14 anos eu tinha. E aí a gente fez a tal da carteira de músico. É... Não, Gilmar da Rosa, baterista e cantor. É isso, ah, e né? é verdade. Tu é, Começou como baterista, né? Claro, eu sou do tempo do transporte de bateria, não é rolo, entendeu? É, transporte, não é, não, é, não é groove, né? Sabe? Não é virada. <laughs> transporte. Transporte. Eu, sabia, é transporte. É transporte. É tudo, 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 meu Deus do céu, eu não sabia. Transporte. O é, que, que acontece? Tem mas, muita já, coisa. mas tá bom, já era baterista, porque um tempo atrás era ritmista. É né? Ritmista, é, é, eu, já, é, eu, já, eu já saí baterista. Bertucci era ritmista. Eu já estava evoluído nessa Pá, época. É baterista. Eu tocava numa, numa pinguim, de um tom só. Uma pinguim? Um, um pratão assim, com um rebite, sabe? Uh -huh. Aham. Dava uma pratada no início do baile e terminava o baile tava frigindo. Né? <risos> <risos> Os rebites. Uh -huh. Pá, que coisa legal, né? Que gente? loucura. E daí foi batera e daí começou a cantar na batera mesmo, um dia tava, tinha um. Deu uma cancha lá e tu foi pra frente? Não, na verdade eu já cantava antes da batera, né? Eu comecei a ir nos bailes pra... Tu viu que nós voltei uma história? Nós temos assim. Não, mas é a ideia. Nós e, e voltemos. Não, mas é a ideia? Isso aí. Eu. Eu comecei junto para fazer vocal, né? Era meu pai e meu irmão. O meu irmão tocava baixo o pai e o gaita, num conjunto do... de um terceiro lá no quarto. Uhum. É, é... Corteira do Rio Grande era não do Orlando conjunto. Aí, variedade. E aí o dono do conjunto era baterista. O meu irmão tocava baixo, o pai Gaita, e tinha um guitarreiro lá. E aí eu comecei junto, porque nós era mais fácil pra nós sair em casa, né? Os vocais. Eu ia fazer a primeira voz e coisa, tal e tal e coisa. Até que um dia numa festa lá, eu... mas eu já tocava bateria em casa. Fiz uma bateria de madeira. Um lata, ai, lata. Ai, Aquela ó. história, né? Um sim, sim. prato com foi de zinco, sim, cortadinho assim. É, sempre fui inventador de coisa. Né? <laughs> E Nossa, já me saí bem, né? O primeiro dia que ele me largou numa festa lá já sa... Já não quis tocar mais, né? O dono era preguiçoso, né? Sim. Pessoas de agora eu tô grandão, né? Tá, tem um guri aí pra tem um bateria. Pra fazer. Só que os primeiros bailes eu não conseguia tocar a valsa cantando, sabe? Não tinha jeito. Ah não, não é. Não, né? Até pegar o tino. <laughs> até pegar o tino. E aí toquei até 90 e... Eu acho que foi até 97, falei. É. Que eu toquei bateria. Que tal? É, tocava e cantava nas fandangos da vida. No Leopoldo na região, e quando a gente ia embora pra cá. Tocamos muito, né? Eu era o baterista, hein? Aqui em Gravataí. Ah, veio pra cá ainda baterista. Claro, ela tava na bateria, bateria ainda. Tocamos por aí. Ih, Rapaz, cara. aqui perto do, tem um salão aqui, no, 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 no viaduto ali. Viaduto. Como é que esse posto o primeiro que tem aqui? Lá é o radar, né? E esse outro aqui é o... É o perdigão. O perdigão? É, na o... 108 ali. Isso. É, que tem um... O... É, o perdigão. Tá, eu não... É... Então, ali tem do lado de cá uma caixa d'água, tem tipo um salão ali, não sei se nunca viu. Ah, né? eu nunca vi. É. Então, eu cheguei a tocar ali. Faiu que que ali, não tem. Sabe por que eu não esqueço disso? Uhum. Que a gente montou o um equipamento no, numa semana, ele ia tocar de novo na outra, sabe? Uhum. Daí ficou ali. E quando eu voltei na outra semana pra tocar de novo, <laughs> tinha uma gata. Ela fez. Deu cria dentro do bumbo. <risos> <risos> Tava morando dentro do bumbo da matriz. Meio. Né, e saiu no meio do baile que tu descobriu, não? Não, antes. não, chegamos um da tarde, né? Ai, pra, pra, mal. Pra, pra ajeitar as coisas, né? E a gata ficou por ali, né? Durante o baile ali, incomodando na volta E os gatinhos dentro do bumbo? Não, tiraram, não, né? Não, tiraram dele. Ah, menos tiraram. Imagina cada Porque, pedalado saltava né? um gado no bumbo. Não, no tem, polo. eu acho que quem não usou já um travesseiro ou um cobertorzinho dentro do bumbo, né? Ah, pra, não ela, tem, não. Todo mundo usou então é e tá. Sentiu. Né? É, hoje em dia tem, né? Uma espuminha também. Coisaradinha. Já vem, né? Já vem, já vem. Na, na nossa época não tinha essas coisas, né? Tinha que ser do jeito que, do jeito que tava e, e pronto. Né? É, tá bom aí, não tá caindo, tá? Vamos começar o baile de uma vez, vamos embora é, Eu sou de um baterista daquele do sistema antigo, né? Hum. Tipo assim de laçaço sabe aquele? É. Aqui? <laughs> aquele que ia lá na frente e voltava, Meu assim. Deus do céu, só que os break passa tudo reto, né? A <laughs> parada não, não é <laughs> que ligar uma máquina e deixar tocando, velho. É a bateria eletrônica quase. É. É, e, na verdade, eu, quando eu tinha acho que uns 16 anos por aí, eu tava tocando na comunidade em Porto Xavier, no interior. E isso foi lá em 90, é, sei lá que ano que era, mas passou o Jorge Guedes nessa festa. Ó. Oh. O Jorge Guedes passou por lá, ele vinha da Argentina e deu a canja de tarde. e deu um cantou Agora do corredor. Licença, companheiro, que água é doido. É verdade. E. E eu já cantava, né? Fazia vocal e tudo. Na verdade, quem despertou pra mim ser cantor de frente foi o Jorge, né? Capaz. É, aí ele tocou lá e a gente conversou um pouquinho. Eu era piazinho, né? Eu o do Mato lá. Sim. E ele disse, eu tenho que ir pra frente, rapaz. Cantar pra frente. Tu não pode ficar atrás aí. Tem que cantar na frente, mas eu com uma vergonha, osca, né, ah. mano? Na bateria tu fica ali, vai, Escondidinho, de né? é. ali. Mas aquilo ficou na minha cabeça. Só que bem depois, né, que eu vinha a ser cantor de frente, né? É aprender, mas ficou na minha mente que ele canta, canta pro vento gente. Imagina. É o Jorge. O Jorge Guedes que deu Guedes. pontapé então. É, exatamente, ele que, que me tal? deu. Será que eu você posso ser um cantador nessa? <laughs> Será que vai, não <laughs> vai. Será que vai, Demorou um pouco, mas depois aí vai embora, né? O cara vai Sim. levando, na verdade. Ainda tá sempre aprendendo, né? Sempre. Eu sempre. não me considero um cantor, entendeu? Eu sou um muito um velho porque é técnica e coisa, eu acho que depende da situação. O nosso estilo de cantar, né? Eu acho que facilita pessoalmente pra gente. Sim. Né? Se tu tiver recurso e conhecimento do que tu tem na garganta, as partes, a respiração, né? Essa questão aí, eu acho que ajuda uh, porque a gente, to... a gente canta muito tempo, né? O é. cantor gaúcho, se ele tiver meio solito, ele canta. Isso tu somar é duas, três horas sozinho, né? Sozinho é baile. Imagina. Aí, nesse sentido, acho que o estudo é bom ajuda, Mas não né? pode mudar, sabe? Aquela característica que a gente tem que cantar, né? Aquela coisa. Né? Meio né? gauchona. Porque... Pachola, assim. É, né? exatamente. Porque é. se mudar isso, aí perde a graça, né? É, eu me, lembro, eu, me, eu, eu me lembro quando a gente viajou junto, que tu tava na parada primeira, e eu, eu fui viajei junto, né? Tu perguntei, ô, como é que é o sistema aí? Aí simplesmente tu olhou pra mim, ô, sem frescura, reto que nem guela de sapo e bota. Exato. Te bota que nem. Que porco nós é vem. E te bota. Eu digo, ah, então tá. E dito e feito, não tem não, frescura? Não tem. Exatamente. Né? É, é. Se calçar ali, vamos botar, estufar o peito e abrir a guela claro, e o resto, claro. Deus te ajude. E foi bom, né? tu fez um trabalho foi velho, né? Foi muito bom. Aprendizado tremendo, é. né? Muito. Tu já vinha curtido de, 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 grupo, de grupo grande. De apanhar nas paletas. <laughs> já tava com o lombo curtido, né? Rodeio. Bata é louco. Aí eu caí lá nos mateadores, meu Deus do céu, né? Vou fazer faculdade, tô saindo da série B e vou pra série A. Se bem que tem uns que voltaram pra série B agora, né? Não vamos contar não falar na sua. Tá? Não vou falar na sua. Deixa quieto. É, não, é outro... não esse é outro. Esse é pra não pode. outro pod. Outro podcast, Esse é desse pod. Não, não é desse pod. Esse não pode. Esse não pode. <laughs> e, e, e bah, e é um aprendizado do caramba. Né? E outro pega a estrada e. e... Aí tu vai ver o que, que é sentir na pele, é, Brick mesmo. Quem não, quem não conhece, até tem um amigo nosso, eu, o Valmor Bastianello, Santa Maria. Ah, o Valmor é, velho. Ele viajou com nós e até hoje ele fala, né? Hum. Ele, ele, ele achava que era diferente, sabe? Você, ah, a, é? A dificuldade da estrada, né? entendeu? Sim. Não é barbada, né? Só quem viaja sabe, né? É, verdade. Só quem viaja sabe, claro, que as coisas estão mudando a cada vez, está melhorando, né? mas é mais é difícil, não é da barbada não não, não é da água água vinho. Fora e tu nunca tá como é que você tu nunca sabe né que tu vai estar tá. um lugar é de um jeito no um, um outro lugar é de outro. Não, enfrenta e, tudo, né? E, e numa vinda tu não pode ter programado pra nada. Não. Ah, vou pegar o ônibus tal na rodoviária para chegar hum. a tal hora lá em Porto Alegre pra ia chegar a tal hora em casa. Não, esquece. Ah, faltando dois KM para chegar na rodoviária, estourava. Uma é igual, cuica, uma bolsa, um é pneu. Na... Ah, é, tá louco. É igual na época que deu paralisação nos caminhoneiros, né? Ah. Os tran... pararam nós lá no Paraná, lá. Bateadores? Ficamos lá. Dois dias lá. Rapaz. E daí, né? Fazer o quê? Sim, então, vai bater contra ficamos no... apanhados todo mundo lá dentro foi lá em Ampere cidade de Ampere no treino de Ampere e aí ficamos lá e eles dão um pra nós comida e tal e aí nós tínhamos um show em... na Palmeira uhum. e só que os ônibus de linha tinha uns que passava né e que o Beto conseguiu lá dar um Miguel lá nós saímos a banda saiu com o técnico por aí nós pegamos um ônibus sabe? só que quando nós estava na metade da estrada o piota ligou pro Beto liberaram aqui Bah, isso aí é tudo de de linha. é onzelinha Chegamos ali, né? primeiro, né? Ali, na, ali na Palmeira, mas depois eles chegaram, né? É, essas coisas acontecem, Não, né? acontece, E tipo, é... era uma tensão naquela época ali, né? Eita, o troço era, era, Tá complicado. bem polarizado, né? o negócio era feio, né? Tá, ninguém tá, sabia o tá. que ia acontecer. Então são coisas que acontecem, ou, às vezes estragam o ônibus ou... É, tem muita coisa, a estrada é isso aí. O motorista vai dormir faltando dois km pra chegar na rodoviária. Também. Tá Também, piota tá véi, rapaz. eu, eu, eu piota, tá um beijo pra ti se estiver olhando, mas eu vou te dizer que o piota tá véi era parceiro. O leleco se atacava das bichas, vamos chegar tal tá hora, pegar tal tá hora, mas é que ele fazia por gosto. Capaz, meu leleco Batia... não é tacado. Não, capaz. <laughs> Ele vai estar aqui no final não, do mês. É. Tá cá, não é, tá cá, não é tá nada. Tá e o Piota véi chegava lá daqui a pouco e não aguentava, dizia que não aguentava e ia deitar. Aí o resto é que se explota. Aí não tem o que fazer, Ó. né? Mais um baita profissional, né? Falou. Motório é de mão É. Grande Piota estiver vendo. Um beijo pra ti, Piota véi. Deus te abençoe sempre. Tchê, parente. Eu vou. Não, se quiser tirar uma água do joelho, coisa eu vou chamar aqui um. Um comercialzito aqui, de, de, de boa aqui, novamente, e a gente mas, claro, retorna que, a conversa. Tem que, tem que Daqui vender. a pouco vai ser uma carne lá pelo dançador Marcelão. Conhece, né? O maior dançador do Rio Grande do Sul, né? Qual é o Marcelão? Hã? Ah? Qual é o Marcelão? O Marcelão dançador da Lomba Grande? Ah, é verdade. É, é sem é tá né? Não, eu me fiz de louco aqui, só pra te dar mais um ênfase, entendeu? Ah, ah tá. Fazer mais um. É claro, entendeu? Marcelão, não, aquele que. Começou com 11 anos de idade. É, o bicho velho chega, ele baixa a cabeça assim sai meio de croque, né? Eu, Aham, é, é. É lindo de deve. E joga pra lá e retorce pra cá e reluza aquela carequinha. Pode ver lá no meio do povo, tu acha ele certinho. Não, eu. Só eu, não reluzia se... carequinha. Não, mas ó, só pra resumir, ó, se eu cantasse igual ele dança, é, eu era o Luan Santana dos Pampas. Tu tava estourado? Você tá louco, mano? Mas tava estourado. Não tava estourado. <laughs> Vou <laughs> tchê, vamos chegar aí com o Mix das Carnes, um aviso pro pessoal da Grande Porto Alegre. Já estamos voltando, Tchê? Tchê, tô aqui para te indicar um açougue velho medonho. Porque eu penso que carne não é apenas feita de valor, mas sim de qualidade. E tu procura uns cortes selecionados? Ah, Tchê, te liga no lugar que eu vou te indicar. Açougue Mix das Carnes Selecionadas. Bem no centro de Gravataí, aqui pela Grande Porto Alegre. Então, tu é daqui, tia? Tia Chega, aqui em Gravataí, bem no centro, na Avenida José Loureiro da Silva, número 1769. Tia Chega lá, rapaz, tem dois açougueiros bueno em quantia para te atender, com tudo um corte de primeira linha. Coisa buena em quantia. Tia Chega, o telefone de contato é 51. 3933-7603. Anotou aí? 3933-7603. A carne, a carne do açougue mix das carnes selecionadas é a que nós servimos aqui aos nossos convidados no canal Yuchê, no Yuchê Podcast. Então a gente indica, ó, porque é da kit, é coisa de qualidade e é nossa. Mais de nove anos de tradição no Centro de Gravataí. Açougue mix das carnes pro teu churrasco ficar muito mais bagual meu a Ah, parceirinho quantia mix das carnes um grande abraço seu Catarina sempre nos acompanhando e a carne é buena, hoje de novo o parente vai vai hoje o parente vai ver o que que é carne deus livre bem no centro de gravataí já chega mix das carnes na Dorival Cândido Luz 1769, já chega ali que a coisa é de fundamento. Também conosco, meu Pago Sul, mais de 20 anos registrando os bailes velhos gaúchos em Santa Catarina e Paraná. Grande litrão, ele que avisou: cheguei agora, diz ele. Nossa, é, tá, bicho, é, é, veio rolando de, tá certo. de <laughs> Quebrou as duas rodinhas, certo. <laughs> <laughs> abraço, Litro Velho. E também a web rádio Pampa e Cordiona. A programação de fundamento, meu grande amigo Edson Brito. Aquele abraço, aquela parceria, a medonha nas divulgações. Pela nossa gauchada, pela nossa música gaúcha. Vou dar um alô aqui pelos WhatsApp. parente se tiver abraço Opa, também, bom, já vai bom, se preparando aqui, ó. Meu grande amigo Dener Viola lá do Paraná nos acompanhando. Mas, ah, Dener Velho, como é que tu tá, índio, velho? vai violar. Que tal? Aqui também conosco, aí ó, vamos curtir. Guilherme Marques, Grupo Rodeito, conhece? O piabão esse aqui, Esse rapaz. é de fundamento, é, né? É um é, é esse é de fundamento, esse é de fundamento. É. Ô Guilherme, ó, tô, tô fechando a agenda de janeiro, vamos, vamos, ó. É. Vamos botar, Guilherme, velho, vamos esse botar. Esse aí é dos nossos, de um velho que... Bom, desde que eu conheci o Regis, né? A gente sempre teve uma amizade muito grande e eu aprendi muito e fui muito ajudado por eles, né? Eu tenho é, uma é. gratidão muito grande aí pela, pela família, e ele é, é tão grande no coração quanto na musicalidade. O é, né? bicho é O bicho é, parceiro, é tiroso, né? É verdade. jogou comigo meus dois discos e também o disco do Força Gaúcho. Parceria sem assim, igual, não tem? E outro aí, é, profissionalismo, um, também, é, não se fala. E um ser humano em quantia. Um abraço, Gui. É, um abraço pra vocês. Meu amigo Wesley dos Netos do Velho acompanhando. Um grande abraço. Meu meu grande irmão e amigo Maurício Manfio, tamo aí meu irmão, um azar sucesso para todos nós sempre. o grande Galo cantor dos pampas também que tá para vir, uma agenda rapaz, agenda. vamos fechar isso aí meu grande Galo Zé Leandro, tá na tá curtindo aí um baita abraço meu irmão, obrigado pela companhia, O pessoal aí sempre ligado, a dona Gringa ligada aí, o litrão cheguei há pouco, tava atrasado, de ser. litrão <laughs> antes tarde do que nunca né, litrão velho, tem... tem abraço aí para Oh, rapaz! Primeiro e... vou fazer. Ó, chegou aí Esse é lá do Mix das Carnes? Esse é do Mix das Essa aí é a ah. linguiça do açougueiro. Ah, ah, essa é a linguiça do seu Catarina. Entendi. Tu vai gostar. Oi, olha só. Gente. Bem picadinho, <laughs> essa. Você Bem. Boa, né? É. Na inteira não dá. É muito grande. <laughs> É, que... coisa, Só palhaçada, mas tu tá louco, ninguém se salva aqui. Um até. abraço especial aí pro meu amigo lá de Serafina Correia, Guto Galvão. Uh, ele... oh, meu vai galvo, tá abraço, índio Velho. É um grande amigo que eu tenho e... e me ajudou muito também. Um abraço, Guto. Ele que... ele que colocou antes que tava sem som, mas eu não sei o que aconteceu. Acho que ele deve ter se confundido lá no... nos aparelhos. É. O Carlos Roberto de Alvorado também, é grande parceiro. Inclusive, esse bicho velho é distorcido no assado da carne, hoje ele. É? É. Hoje ele, ele disse que não. Ele quase que veio comigo daí. A dar uma pele aí com, com o Marcelo. Um capaz? É, os dois nos tracai, mas ele não podia vir. Um abraço especial pra ele. Também aqui, deixa eu ver aqui. Olha aqui, ó. O meu amigo William da, da WG Turismo. Uh, galo velho! É, esse de, é grande, Esse é o bagulho. Esse é bagulho. Ô, William. É o seguinte, ó. Vamos apoiar o Nil o Tchê aqui, oh. ó. No podcast. <laughs> Isso aqui é coisa de fundamento. Eu não falei nada, filha. O parente que tá fazendo o merchan aí, ó. Grande amigo, grande amigo. Parceiro, um abraço pra ti, louco, velho. Ele já me apertou umas quantas vezes. Vem pra cá passear, gastar os pilas. Eu tô tentando fazer os pila pra ir, mas não consigo. É, não, não é fácil, não, né? <laughs> não é de barbado. Abraço, filha. <laughs> Obrigado pela companhia aí, meu galo, velho. Que coisa baguala, chefe. Que tal? Deixa eu ver quem é mais tá aqui, chefe. Eu, eu me perco nas internet. Não, vai, vai te achando, eu vou mandando aqui, ó. Ah, meu grande irmão e amigo Nemias, grande Nemias aí, pessoal da Inove Ambientes, nos acompanhando. Muito obrigado pela companhia de vocês aí. Grande Nemias. José Cross tá na noite. Nos... O Guto Galvão já mandamos um abraço uhum. para ele. O Carlos Vargas, Buenas, Loucové. Buenas, eu. como aí, é que tem? É só uma turma velha. O Valmor não tá aí? O Bastianello? Não, daqui a pouco ele aparece. que Eu ah, vou seguir abraço, aqui. O Frizo! Bem. Conhece o Frizo, estética automotiva? Azul, Lucas! Lucas Velho, e aí? Como é que é total, o pessoal local, da, Como é que é BC Produções? BC Produções, ele diz aqui <laughs> que dupla de dois. é dupla D2. É, eu lembro. Tal. Esse é dos nossos. E até vou dar uma mordida na é. nessa. É. Nessa farinha aqui, <laughs> Marcelo Minozzi. Ô, oh, rapaz. essa ah. carne sai do, do, do bate-papo aqui, rapaz. Cria vergonha nesse zóio. O Everton Maninho, o pessoal aí, a Flávia Zanata, nos acompanhando. O pessoal aí do Sítio Serra do Mar. Ah, o Tony e a Sônia, lá em Jaraguá do Sul, um baita Opa. abraço. oita! Um Bem-vindo, Murizada. Mas que tal? Nossa, o amizade. Gelson Nogueira, meus dois ídolos. Uhum. Que, que responsa, hein? Tá. Que tal, Tchê? Que responsa. A Rádio Pioneiro nos acompanhando. Boa noite, Tchê. Espero este projeto seria muito bom parente e grupo marca touro nos bailes. Vamos, vamos. Não, não, tá no estojo. Tá, tá no estojo. Claro. Tá, tá no guardado. guardado. Tá não, guardado. não, podemos sair se amostrando assim, deveria Não, é. é. A gente dá um pouquinho do, do claro. gostinho e, e reserva de novo. É, tem que, tem que é, como é que faz pra pescar, né? Tem que, tem que cevar. Claro, a paciência, a jogada. que aqui <laughs> ó, então, ó, um abraço especial pro amigo Macedo. Ele Oi. tá assistindo lá em Jaraguá do Sul, ó. O uh, Macedo, Macedo velho, tá? Olha aí, rapaz. Bueno. Ele que... disse que me, me conhece desde o tempo do Portal Gaúcho. Onde eu tinha uma que passagem do Portal Tem Gaúcho. Tempo, passou também, pelo Portal, né? Também, agorizado lá de... De um carinho muito grande lá pro pessoal que trabalhou comigo naquela época, né? Do Portal Gaúcho. Uhum. Foi um um período um, meio curto mas mas valeu a pena fez parte da minha história e também aprendi muito independente do tempo a gente está claro, sempre aprendendo exatamente. né, é verdade a família Mota lá em Canguçu um baita abraço a esse pessoal aí que está nos que está conosco também a rádio pioneiro aqui mais uma vez do grupo Armando Laço este... Esses grandes artistas grande abraço e o grande Teles Nogueira aqui Gelson Nogueira Teles Nogueira aí Teles velho Pessoal aí do Rota da Vaneira nos acompanhando. Tamo bem. Chego gurizada, é o seguinte, ó. Não esquece. Aí, ó. Hum. Lá o dedo no like, se inscreve no canal, você é muito bem-vindo e vamos cada vez mais fortalecer a nossa música gaúcha, a nossa cultura e o e o Tchê Podcast pra conhecer essas feras do nosso Rio Grande aí, tá? Seguimos a agenda de janeiro, tá quase fechado e tem muita coisa boa pra ver aí. Eu vou ter contar uma coisa. Eu não vou falar agora, mas pro final do mês eu vou falar, mas daí você prepare. Cê é, prepare. mas tem que encher lá de, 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 de like. Tem que ficar lá, ó, aparelho, é, lá, ó, ó. escrito. Lá, aparente, De inscrito. É isso aí, tem que tem que, que te flinchar aí, porque daí fica bom, né? Tem que o quê? Quem te flinchar. <laughs> é, isso aí, é. Tu é... <laughs> não tinha ouvido essa palavra, essa é uma palavra minha. Te é é tua? É. O, o Regis faz umas aí, assim, também. Aí, aí fica bueno. Fica bueno, o, o Daniel fica faceiro, barbaridade. My Deus, Vai ter muito mais pessoas aí ajudando, porque é disso que esse programa precisa, né? Isso que é uma... uma... É uma inovação, na verdade, é uma, uma possibilidade que se tem. E eu vou dizer para vocês, o capricho do troço aqui é de fundamento. Vale a pena. Vale a pena. Eu recomendo aí aos meus amigos aí, músicos, artistas, que tu convidar não dê para trás, viu, Xê. Tem que vir aqui, além de tudo, sempre tem um assador de primeira e uma carne reba aqui, ó. Rapaz, aonde que tu vai num programa que tem um é. assim? Olha, como, como, né? di, como diz Moisés, é. isso é podcast. Isso aí é, isso é. <laughs> Mas, credo, eu acho que isso aqui é um comicast. É, também. <laughs> Mas tem que falar, tem que falar também, né? claro, Só aí, não. Só encher o não adianta. <laughs> tá certo. Que tal? Coisa boa. tinha parente velho. Hum. Vamos degustando a linguiça da sogueira aí, pessoal, tá? Vou comer o pão, pão, da, da, pão da padaria. O pão da padaria. <laughs> Ele sartou no pão, sartou. Mas é bom. É bom. É bom. Não, espero é. que vai vir ali depois. Ali. Tu, Ó, vai hum, tu vai ver. Tu vai ver. Não, tu vai ver a carne. A carne é, é tinhosa. Parede, tu tem algum chão. Passou por alguns grupos. Aquelas, aquelas pataquadas, assim, que tu. E na hora quando aconteceu, tu não imaginou que aconteceu. Vai. Aquelas proezas de estrada mesmo. Uhum. Que tu achou que ia chegar e não chegou e não deu certo, mas depois acabou dando certo. E agora meu? Tem, né? Tem. É... Ih, como é que pode? Na hora não vem, né? Na, na hora não vem da gente. Mas eu começo. Em todo sentido. Quando... Tudo. É. Tudo que sentido. A primeira vez que a gente viajou junto, hum. nós tocamos em. che na divisa do Paraná e Santa Catarina, ali num pavilhão que quando é época de fumo ele não faz baile. Ele guarda fumo. Isso. Aí quando passou a época de fumo, ele começa a fazer os baile. São João do Triunfo, será? Não sei. Ah, não sei. Tá, mas é? Carneiro, um negócio com Carneiro. Ah, tá. General Carneiro? Isso, isso aí. Uhum. General Carneiro. Nós saindo de lá e eu tinha um compromisso no sábado. Nós saindo de lá fiquei matolado. Tinha batido um chuvão, mais chuva. E botaram o parente velho lá bem Uhum. Já tomou banhozinho bonitinho lá atrás, incluído lá. Mas não foi. Tu, tu ali, tu rolou a corda. Nós segurudemos todo mundo no cambão no ônibus, tentando puxar o ônibus para cima e não ia. Aí chegou o trator lá, sei o que, virada da... de horário. Ah, mas eu vi que não ia adiantar, meu. Não, ia. Era... Eu mais não ia adiantar Tava então... só pela fusarca. Só pela fusarca. Só. Tá, mas é aí. É, tá uma parecida com essa então, quando eu comecei vai, vai. a tocar na, já já num Opala. Num Opala com reboque atrás, né? E aí. Eu... É o baileiro. palão Tem um palão é é, 70 e poucos aqueles que faziam a marcha aqui não no, no print acho que 73, acho né por aí né quatro é isso é isso aí 70 é, que se entende para subir o porque era tudo de chão né uhum. para subir o cerro né as lombas lá <laughs> ele não conseguia não mas ia o motor velho já tá meio bagual né e aí nós tinha que descer lá embaixo e subir a pé né os músicos tudo pioxadíssimo ah, é. não não se trocava no baile já pronto já de casa não época era assim né e aí com um guitarra no colo, com um aparelho atrás, em cima, no reboque, era um inferno. Mano. Capaz. É. Aí quando eu chegar lá na altura da, da lomba, lá o Opala velho um... morria o motor, né? E nós a pé atrás. É... E ele metia o pé na embreagem e o motor... É! <laughs> era assim. Uma vez atolou o tal do Opala. Aí que foi brabo. Tu falou de atolar o anos agora. Uhum. Não, é o não, não, ninguém lembrar. Nós tocamos no sábado e domingo nós tava voltando. E deu uma chuva de madrugada, daquelas bagual, né? Uhum. E aí, bem numa curva da estrada, vem a enxurrada e deixou aquele barrinho, sabe? Aquele barrinho das curvinhas. Uh -huh, assim. né? Ali o opala, velho, você foi. E ele babaqueou e deixou apagar. E daí não pega mais. Hum. <laughs> que empurrar no barco. <laughs> Nós tínhamos comprado as botas novas, rapaz. Como é que é? De búfalo. Da oh, época, é, lembra mano? da época não, era Ah, era chique. Tá louco? uso né? livre, bota botinha de nova, de couro <laughs> de búfalo. Vocês galera é tudo empurrando uma pala, velho. Tá louco. E de bebedeira? Eu não bebia, né? Não, mas vi os outros. É, meu... <laughs> Não vai pra lá, então tá, não quer falar. Tá louco, lá. né? <laughs> não, tô mesmo alguns goles, né? Aí. Ah, a estrada traz isso. É. Até pra dar uma esparecida, aquela relaxada. Muitas vezes uma linha vai lá, meu guri, ô canário, vai lá que agora é a tua vez. Deu o quê? Pede uma gelada pro patrão. Não, Aí, não tem, tem que que né? o que fazer. É, porque o cara, querendo ou não, você torna, dependendo de quantos dias que tá na estrada, aquilo vai, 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 vai ficando tenso mesmo. Né? Vai, vai Tudo ficando. Né? Que... Aí, tipo assim, é, eu para mim era assim: no último que, ó, findou o final de semana, missão cumprida, uh, ganhamos ah, três pontos, nós vamos tomar um gelado. Aí, Aí tomava é, um gelado. Aí era tranquilo. Mas eu tinha um problema: se eu tomasse de um dia para o outro, de baile, inventasse tomar um gole de cerveja, a garganta já fechava. Não vinha. É, por causa da. É, do frio, né? Do gelo, no caso. Do gelo, é, do, do gelo. choque térmico, né? Exatamente. Ela né? fechava e não vinha. É errar, muito não ruim, não. É, é. que nem quando antigamente falavam muito: ah, tomar um golinho de uísque para ficar boa garganta. Bah, Boa, é um veneno. Onde é que tiraram isso, né? Um veneno. É, que aquece rápido, né? É, só dá, tu canta meia música e depois daí quando fechar, tchau. Ah, né? Tchau, nunca mais. Aí daí, ah, tem que abrir litro meu, deve tomar um <laughs> litro inteiro. Né? Tchau, vou fazer um vou fazer um comercial, vou deixar a câmera no parente pra mostrar aqui, ó. Hum. Olha o presente que eu ganhei aqui, ó. ó, ó olha isso, ó. Olha aqui, ó. Olha aí. É de fundamento ou não, parede? Aqui, ó. Minose, casa e mulher, aqui, ó. Azaba Gualeza, aqui, ó. Esse é quentucho, ó. E peça lancha que nem é minha, aí, ó, o tamanho do... 44? É top, rapaz. Bonito o negócio, rapaz. Ah, é de fundamento, Bonito, né? Como é que acha lá no Instagram, lá, minose minose Casa e Mulher. minose Casa e Mulher. O pessoal chega lá, um presentão velho e baguado. E outra tem de tudo. É mesmo? Eu já fui na loja do homem velho ele não tava lá. Mas tava a irmã dele. Um atendimento de primeira, rapaz. E assim, ó, tu, tu, tu saía da faca da, de comprar carne do roupão depois do banho. Oi, ia é borgueira. Não, o negócio é minato. Ele só faltou o cavalo, então. Só? Uhum. Tinha até os zagrei pendurado no um canto. Não tô dizendo. Eu acho que ele tinha que trabalhar com o cavalo. Ah, pode ser. Tava pra câmbio, eu acho. Pode ser. Mas ele precisou e levou o cavalo. Bota bom. Então é Bota, só entrar lá no. no, no, no... Um Instagram? No Instagram. Minosse Casa e Mulher. Olha, Minosse Casa e Mulher no Instagram. Arroba é. Instagram e vai lá e tu. Atende vai e toda tudo. a grande Porto Alegre. É mesmo? Toda a Grande a Porto Alegre. Entrega, tudo, é tudo. Entrega, financiamento. É, é. O, o cartão, é. cartão. Cartão, tudo. Ah, recebe consórcio. Pix, também, será? Os PIX. É. Eu paguei com Pix. Ah, não, então. Não é penteado? Uhum. É penteado. Isso é massa. Cling, né? Clink, só vê e, o barulho mas... lá, né? Clean, cling. No cartão ele faz em vezes também? Faz, recebe, faz. Quantas é. vezes quiser? Faz. Ele faz até no caderninho. É, Aham. Uhum. É mais chegada aí, né? Não, é, pros mais chegada. É. Pegou a confiança de umas 50 compras, daí. A, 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 a 51 ele. Aí tu, dá uma tu vai lá, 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 lá. lá no balcão e pede o que tu quer e dispila assim, ó. Aponta pra mim aí. É. É, o sol ah, dentro de apontar. Dá não, apontar? Aponta pra mim aí. Não, não, não é que vai tirar a ponta, não. Anotar. Atiria, Anotar. É, é lá na fronteira, aponta pra mim, que tal? Para é, mim apontar é a ponta do lápis. É engraçado até porque é o seguinte, tem tanta coisa que muitas palavras e as que eu falo é porque eu vim com essa coisa da fronteira, sabe? Sim. Da, da da divisa com a Argentina que a gente pegou um sotaque, um né? É que nem é, quando eu vim para cá eu trabalhei uma vez numa empresa logo que eu vim todo mundo ria de mim eu pedi a piola pro cara. Piola? Piola. É então, uma corda? Sim. Acorda corda de amarrar. E lá a gente falava piola. Lá, a piola Piola. Mas isso aí vem do espanhol, né? Sim. Da região fronteiriça ali. Então. Aí é, pega muito, né? É, é do lado. Eu, é, nas músicas também, né? A gente usa bastante. Sem se dar conta, porque representa a mesma coisa, mas aquilo tá na gente, né? Sim. Aquele dialeto, aquele É, é que costume acaba. me de falar. Faz parte do. do, Mistura, do né? da vida, né? Uhum. Do, do convívio, do dia a dia tá junto. Então Mistura. não tem como não. As regiões de fronteira é assim. Cada. Cada fronteira ali, cada. tem diferença. Tu pode ver isso, tu. Descer mais para o uruguaiano, o jeito que eles falam é diferente? É né? diferente, verdade. Ali, tu desce um pouco mais para baixo, é, é, na divisa com o Uruguai. Livramento é ali. Livramento já é, já é já. outro. Já tem Opo. um outro esquema. É. Buenas, bem de bem, já é. tem o bem de bem, já né é. Já muda ali um Exatamente, pouco. É. Não, né? mas é. é. Parente. Hum. Referências para formar o parente de hoje. Oi, quem eram quem era as tuas referências? Chegava a escutar coisa de fora assim? Não, só coisa da nossa terra assim. Não, não escutei muito não. Capaz? Não. Eu não conheço quase nada. Eu sou bem neutro. Até eu, eu, eu tinha dificuldade de, de interagir nas conversas, com os gri, até no mesmo. Depende da situação. Eu vou falar num outro sentido, mas. Daí de pra chegar onde tu me perguntou. É filme, eu não sei, nome de filme, não sei, ator, não sei coisa nenhuma. Nem da antiga, nem de nada, não sei. Capaz. Eu quase nunca olho. No... E na música, é música. Eu gosto de alguma coisa, mas eu não sei nem o nome de, de quem toca, entendeu? De fora. Sim. Então, mas aí depois, com, com o andar do tempo, que na minha época a minha referência era o quê? Era o que eu via na rádio, né? Eu comecei a me despertar e gostar assim, foi quando logo que o... o que eu comecei a pegar a referência, nessa época do Jorge. Jorge Guedes. Do Jorge Guedes. É. Aí depois o Mano Lima, né? Mano Lima, quando ele Sim. começou ali, tinha a, a, o pessoal da... missioneiro ali, né? O o Pedro Hortasso. família Hortassi, eu não, O Guarani. Isso eram umas referências assim, que eu. Que era uma coisa que eu gostava, sabe? Quando eu era piana, isso quando eu comecei a me formar, assim, na, na, na vida artística. Sim. E claro, daí depois, hoje sim, se eu fosse escolher o que eu tenho mais de referência que eu gosto, que é os caras que eu me espelhei muito e aprendi. É, é isso aí. É um... Da nova turma agora, é o Resto. Sim. O resto ah, o Mano Lima. E. Basicamente é os caras que eu. Tipo assim. Eu, eu gosto muito. Sabe? Assim, os caras que eu. Eu acho que tem. Tem verdade naquilo. Não que os outros não tenham, né? Sim, sim. Mas é porque eu acompanhei mais. E me identifiquei e mais, é, né? É, tu, tu identifica, estilo. né? Te identifica. Ainda mais o Regis, né? É. O Regis, aquele estilão dele. A letra dele. As melodias. Exato. Muita. Muita música tua também. Lembra também as do Rodei. Exato. Devido à melodia. É ao falar. O dialeto. De, a convivência, né? E tu acaba. É que nem se ouviu até o Reis falando, falando, e isso é verdade, né? É, nada se cria, se copia e se transforma, né? É. Na verdade, tu tem uma... tu não vem do nada. Tu tem aquele de despertar que tu tem que fazer alguma coisa, mas tu tem que ter um ponto de partida. Ah, isso é um né? conselho pra gurizada nova, né? Exatamente. Que vem copiando, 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 vai ter uma hora que tu vai ter que parar e ó... E decidir tu... onde é que tu... pra que lado que tu vai... Pra que lado tu vai e, e o teu Porque não jeito. adianta, se tu ficar... Pulando não, não, não acontece? E, e copiando também e... não acontece? Não, não, Ah, ele é igual o fulano, é, aí muda, é igual o ciclano. Não, tu tem que achar a tua veia, o teu artista e grudar, Exatamente. e apostar naquilo. Exatamente. Tem que ser, como é que pode ser? Natural. É igual quando me perguntaram por que, que eu usava o lenço assim, né? Aham. Uh o -huh. lenço assim, é, eu, a primeira figura que eu vi que eu usava o lenço assim foi o, a estátua do laçador, né? sim a estatu lançador usa lenço assim paixão assim. cortes é e depois em segundo foi um mano assim que eu me despertei e vi que usava uhum. e aí eu comecei a usar né tipo eu é uma duas referências que eu peguei assim, pra para usar o lenço assim né e eu não tem como usar eu não consigo parece, usar o lenço de outro jeito Se eu usar posso usar mas parece que não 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 encaixa não, não funciona com a pessoa né Com é, é é uma coisa tem, tem tudo isso e é uma coisa bem que foi é, de uma hora para outra assim ah, resolvido, ah, eu acho legal, vou, vou fazer e marcou e. É igual vamos usar o pala também, né? Se é. tu olhar, se tu olhar de 2000 e... Ah, sei lá, de 2007, 2008 para trás, músico de baile, cantor de baile. Era muito raro usar pala. Pode olhar. Verdade. É muito raro usar pala assim no baile, no palco. Assim. Ou usava no braço. Eu não consigo usar no braço, eu uso na mão, né? Tipo uhum. assim. Fosse um relho. É. Bobear, ratear é, é, até pega. E são coisas que acontecem e, e tu não tem como sair daquilo mais. Não adianta. É tua marca, né? É uma coisa bem. E tu vai, criando, tu vai criando tua própria identidade. O povo te vê assim. Uhum. E quer sempre te ver assim. É, é bem exatamente. isso. É bem isso. Aí o cara tem que estar tá bem formado, né? Que nem eu usava meia espalda, né? Sim. Atravessar no peito. Sim. E eu cheguei uma vez na rádio. Ah, isso aí que é guerra. Oi. Que antigamente se usava, Sim. né? Uhum. porque se tu usasse o lenço tradicional aqui no pescoço, tava no meio da peleia, o cara grudava no nó e tu não tinha escape, entendeu? Não tinha escape. Aí eu usava meia espalda, disse que os caras queriam guerra. Uhum. Eu não. Eu sei dessa história, mas eu quero paz. Eu quero levar a minha <coughs> cultura. E quem falar eu? Porque desse lenço eu sei, por causa Sim. da guerra, Exato. justamente por causa na hora da batalha é. do pega pra capar. É. E, e assim, assim é porque depende do lado que eles estavam campeando isso lá no, nas antigas, né? Vamos uhum. pesquisar. É proteger o braço do sol. Do sol. A uhum. gente puxava mais aqui, né? era bem é puxadão é. aqui. Tu Se tu tivesse cá então, aqui, é, ó. É, na, são no, tudo coisa no, aqui, que protegia aqui. E, e a mesma coisa, o, o Pala, né? Que eu usava, assim, enrolado no braço. Eles usavam pra brigar, né? Pra briga, justamente. É, pra proteger o braço. Então, isso. Da, do, da lâmina é, da faca. Exatamente. É. É, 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 e às a, vezes o cara não sabe, né? A gente a não inventa não a sabe, moda, não, né? Não, a não. gente vê, é, vai na né? É que vem. Já vem do nossos antepassados. Tem um porquê. Claro que Por tem. Por exemplo, que a gente deu essa sequência, né? Sim. Porque tem verdade no que a gente pensa e no que a gente quer transmitir. Então, tu cria um personagem, mas aquele personagem ele tem um sentido de antes, já antes, muito muito antes de nós, já alguém usava aquilo. Justamente. Né? E isso vem automaticamente se encaixando no, no perfil. Era para ser para mim é. fazer isso, né? Era para ser para ti fazer daquele jeito. E não adianta, é conforme a, o artista se encaixa, tem outros que não se encaixa Aí tu tem que achar e, e encaixar. Exatamente, legal, e, e não é uma figura montada, né? Porque não, não. as pessoas pensam que, às vezes, ah, o cara, eu já até ouvi uma, algumas vezes, <laughs> fantasiado né, é gaúcho. Não, é. Pra te ver, falta ter conhecimento a pessoa falar um negócio desse, né? Gente daqui, né? É. e tem vergonha, né? <laughs> é, justamente. Eu, eu não ando o dia inteiro assim porque às vezes não é desproporcional o que eu tô fazendo, né? É o trabalho, né? É, mas se se eu é, tivesse a possibilidade, não tinha problema nenhum. Por exemplo, todas as vezes que quase todas as vezes que eu tinha oportunidade de viajar da região, sempre eu chato. E sempre levei minha faca juntar claro. não em cima, né, mas na mala foi Sim, sempre. na mala, é. As minhas coisas sempre foi. E não muda nada. Até na teve uma história engraçada, nós tocamos em São Bento. em é, São Mateus. Na mixagem do DVD de 25 anos dos Machado Uhum. E aí, tinha que estar na City na segunda-feira e não ia dar tempo de vir. Né? E nós fomos para o aeroporto, eu e Madruga, dali de São Mateus até Curitiba. E nós ficamos, né? Uma domingueira, nós tocamos. Ah. Ficamos, da, acho que era das duas da manhã até as nove do outro dia no aeroporto, esperando. Nossa Porcadito, senhora! Do jeito que saímos do baile. Amanhecemos no aeroporto eu e Capaz, só nós dois na madrugada. Né? <laughs> é, hum, e coisa. querendo ou não, a nossa pilcha é a nossa identidade também para os Claro. Fora. Exatamente, hum. é uma coisa que é, os caras distorcem não sei o que. Cara, é, cada um usa do jeito que, que acha, né? É, e, e eu tava, eu tava esses dias olhando, como gostam de... Uma vez ó, lá pra cima, né? Os grossos, né? As gauchadas, uhum. dizem que são ignorantes, coisa rara, mas daí vem aquele lado, a gente não deixa pra amanhã, a gente resolve na hora. Entendeu? Resolve na hora e deu pronto, não tem estresse. Aí quer grosso, quer isso, quer aquilo outro e tal. Né? É, muitas vezes tira a gente até para retrógrado, uhum. né? A gente vive no, no tempo das cavernas, acho que a gente vive aqui. Só que tem uma questão, eu acho que tu vais concordar comigo. Se nós pegar todos os nossos ritmos de música, hum. o 100% autêntico gaúcho é o bugio. É. né? Sim. Porque a, a acho que o chamamé meio que Veio do, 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 do tango, seria, acho, imagino eu. Castelhano? Não sei, tem. É, é espanhol, né? É espanhol. Aí tem a Milonga, as, a, as Guarânia também. que casou com o Chamamé também. também. Aí tudo isso a gente foi abraçando, a própria, o contrapasso, a, a bandinha, né? Vamos botar, selecionar em conjunto das, dos, nossos, dos, nossos, dos, nossos, dos, nossos, dos nossos, quem desbravou o nosso chão aqui, os, os alemães. Entendeu? E a gente foi abraçando isso e foi montando a nossa cultura. Exatamente. Sem nunca perder a identidade. Cada vez fortalecer mais. Só que tem um detalhe, né? O bugio, que a gente falou. É, o bugio não é tocado mais bugio hoje. Não. Ele é tocado no um bugio vaneira. Uh, é. é eu lembro do meu vô, mas assim muito vagamente, mas eu lembro dele. Ele tocando a gaita. Ele fazia só umas fraseszinha, né? Uhum. A, a baixaria, a, a baixaria gama comia gama aqui, gama, né? É. Ah! E era isso aí, basicamente uhum. em cima disso aí. Bem na, eu Parece que estou vendo, sim, os velhos, né? Aquela bombachinha assim, não tão larga, sem favo, botinha preta. Ideia as vó, no caso, né? Que era na época era um ovo, né? Sim. Dançava puladinha assim, bem puladinha. Cara, uhum. não existe mais isso. Não existe. É, não tem... vai, vai evoluindo, vai se perdendo. Pois vai... é, é, na verdade, <coughs> esse tipo de evolução é, é, é complicado, né? isso que a gente sofre eu pelo menos sofro bastante com isso porque essa evolução ela é ela é uma evolução como é vocês não usam os mecanismos que tem hoje para melhorar eles vão mudando é. não pode mudar não tu tem que usar o que tu tem hoje para para te ter melhor condição de fazer aquilo que tu não tinha antes né sim eu acho e não para mudar o sistema a melhorar, ah, eles acham que vão melhorar, não, mas aqui, é, é que nem eu, eu falo um negócio, só para te entender o meu raciocínio, e o povo também entender, não existe esse negócio de dizer que, que, ah, porque tem que evoluir, porque não. Então, se fosse para evoluir, aí é o seguinte, ó, então os, os índios vão fazer balaio de plástico? Vai ser balaio, hein? <laughs> Verdade. É? Verdade. Se vão fazer. Ah, esse é ser bem melhor, né? Os índios pegavam, Não precisa cortar o bambu, a taquara, nada lá, e arrebentar é. os dedos e ficar trançando. Não tem jeito de fazer de plástico, balaio. Mas não é balaio, né? Balaio é de, de bambu, de taquara. É, isso Balai, é balaio. Isso aí é a é mesma coisa de tradição, né? né? A Sim. música é a mesma coisa. Agora, claro, na época que o bisavô do índio, por exemplo, de hoje, ele usava lá, lá um, a, uma faca de, de pau ou de, madeira, ou de pedra pra tentar... De pedra, né? Hoje não, hoje ele já tem até uma serra se precisar. Sim. para lascar ali ele já tem um facão melhor, já tem um. Né? É, é nesse sentido que a música também tem que se usufruir de da evolução, né? É, mas Sim. pra fazer o mesmo balai de. O mesmo balai de. De, de bambu, Sim. de taquara. O bugio cacharreta, cheia de bugio. luz, de fumaça, Exatamente. e o sonzeira pegando, mas é o bugio cacharreta. É o de LED e tudo, mas é aquele bugio velho. É. E falando com aquelas letras, mesmo falando da, da terra, falando da coisa que é né o gauchismo, a vivência da, daqui da nossa terra. É, é, essa referência você sempre faça E não tem, é bem fácil entender, né? Não, é, é muito bem fácil. bem fácil entender. Muito fácil. E pronto, cara, daí... Só que eles vão mudando, mudando. Eu te digo que hoje tu chegar no CTG... É, uma maioria dos piazinhos, assim, tipo de 10, 12 anos, não sabe mesmo como é que é o bugio mesmo. Ele nunca ouviu. É. Na verdade, a gente ouviu. Na verdade, o Lê teve aqui, ele falou que tem uma PEC, uma uma lei lá para votar no, na Assembleia Legislativa pra os colégios falarem da história do Rio Grande do Sul. Porque é, é como acontece, muitas vezes a de tá lá vai um gaúcho. Uhum. Não, não é um gaúcho, é mais um gaúcho, é. porque tu também é gaúcho. Sim. Entendeu? Aí se começa meio a se separar, meio querer assim largar uma cultura de mão. A gente não quer que todo mundo ande de bombacha 24 horas uhum. por dia. Não, mas que saiba que nasceu aqui, tem orgulho de ser daqui, orgulho da nossa história. Exato. Uma das maiores peleias da América do Sul é gaúcha, é. É, Eu acho que só perde para Argentina, a Argentina foi a mais sanguinária, né? Mas é 10 anos de peleia aqui, peleando pelo nosso chão. E a gurizada não sabe. Então, Deus queira que passe isso e que a nossa gurizada ah, entre, entre na cabeça deles o conhecimento do nosso chão, da nossa terra. Automaticamente, muitos vão despertar para saber mais da cultura, dos ritmos, entendeu? É, Aí mas, a gente hum, puxa. Mas isso tem que começar, tem que buscar a raiz, né? Tem, tem que buscar a raiz. O problema é, é esse, a que a, a, a política do negócio, não a política partidária, a política em geral, em assim, si, porque tudo é política, né? Sim. É. Ela, ela... A, a, como é que eu vou dizer a exposição de ideias e, e aceitam não mas assim é, tem um princípio a nossa cultura tem um princípio e esse princípio ele tem que ser exposto para esses novos né mas é. ele tem que ser exposto por quem por quem comanda a entidade por quem comanda né por quem está em cima é. ah, eu vou fazer uma referência agora até do porque eu sofri isso e eu posso falar sofri no sentido de que eu vivi vivenciei ah, é a mesma coisa. Eu vou fazer uma referência da religião agora, por exemplo. Sim. Ah, mas aí tu tem que é, o irmão tem que vir na igreja, porque não sei o que tem, tem que ajeitar, porque não tem que fazer uma música mais moderna, senão eles não vem, os jovens não vêm Não, tem que ensinar a verdade, Pierre. É a cultura a mesma coisa. Tem que ele tem que aprender Só. o fundamento, aí depois sim, aí ele escolhe, mas ele sabendo o fundamento é dificilmente ele vai, não vai querer, porque o fundamento é bom. A verdade é o que realmente a raiz do Exatamente. a raiz não né? onde veio lá, assim, o sumo da coisa, é. né? Não tem aí tu... no momento que tu abriu uma exceção, ah, pois é, mas de repente fizemos assim, porque não? Aí tu já tá aí tu já tá deixando uma brecha. Mas daqui a pouco vem uma... aquele grupinho que gosta de do mais ou menos uhum. se infiltrar e quando tu vê tu não tem mais controle. Isso não é radicalismo. Eu quero que o povo me entenda, eu não eu não sou radical. Mas não, em tudo não é assim. É que nem Mas... a verdade, só tem uma. Ah, tem sim, duas, eu, vamos ser sinceros: se nós pegarmos hoje as matérias que a gente estudava na nossa época e o que a gurizada está estudando hoje, eu tive técnicas comerciais. Eu aprendi a fazer a contabilidade numa empresa. Essa gurizada não tem hoje. Vamos ser bem sinceros. É. Entendeu? História: o que, que é história? Tu tá aprendendo a história lá dos Estados Unidos, da França, da Guiana Francesa. Tá? E, e o Brasil? E o nosso chão, o nosso Rio Grande? É, bem isso. é isso que vai ficando para trás. A gente não é radical. Pode falar dos outros? Pode. O sol brilha para todos? Brilha. Exatamente. Mas é. não podemos esquecer do que é nosso. Exato. A nossa história. Sim, é, sim. Porque se cair no esquecimento, a gente vai ser os últimos a se lembrar disso. Os últimos a defender, a usar uma bombacha com gosto. É. A abrir o peito, cantar, brincar com os amigos, entendeu? Ter aquela amizade sadia. Claro, claro. Sabe? Saber que aquilo ali não é. Não é. Não é brincadeira, não é uma bobagem, porque muita gente leva, né? A coisa é meio tipo assim, não é, né, cara? É, é. mais sério do que ah, isso. Ah, lá vai o grosso, Fiasquento. É muito mais sério que isso. E também tem uns, infelizmente, que, que às vezes nos representam, tem a oportunidade de nos representar, e aí eles pisam eles fora do, do balai. É, aí sabe? Uhum. E aí a referência que fica pra quem viu aquilo, porque ele tá na mídia ali naquele momento. Sim. Então, aí quem viu aquilo, ouviu, ouviu, né? Visualizou ou ouviu. Ah, mas esse cara aí, cara. Esse, Não. aí são os gaúchos. Isso, justamente. Aí, aí generaliza, né? generaliza. Ah, mas isso aí é que rola no Rio Grande do Sul. É. Bah, bah, Exatamente. Tá louco. É complicado. É, por exemplo, eu fui, tive a oportunidade de ir pro norte em dois anos atrás. O que eu via rodar lá só a música deles. Em tudo que lugar que eu ia. É só a música deles lá. Forró pegando de cima de serra, aquela coisa bem de gaita, e a zabumba, só. zabumba Uma e o triangulozinho. Mas era só o que tu via. Sim. Em todos os lugares. Ah, se daí tinha, com certeza tinha alguém que não gostava, né? Claro. E a mesma coisa aqui, mas aqui não. Aqui, pra te ouvir umas gaúchas só se tu. Tu tem que. Ir, se tu tiver um rádio no carro, tu vai ter que ficar meio dia procurando e não acho tanto de. Justamente. Se fechou muito essa porta pra nossa cauchada. Por quê? Não que não tenha que brilhar pros outros. Sertanejo, samba, pagode, tranquilo. Não, cada um tem, tem seu gente... espaço. É, é, só que a nossa cultura acabou ficando muito fechada perante é. isso aí. Se fechou muitas portas por causa dos outros. O Le Vargas falou uma coisa e é verdade. Eles têm uma jogada, uma mídia muito grande. Eles trabalham muito bem em cima sim, do, sim. desse trabalho. Claro. né? Mas acho que automaticamente a, as rádios também já. Né? Cederam muito, daí eles começaram a tomar conta. Ah, vamos lá pro sul porque as rádios querem dinheiro, querem promoção ou TV de 50, 70 polegadas uhum, e um fuca uhum. cheio de cerveja. E nós vamos botar lá que lá dá. Uhum. E a gente sabe como é custoso. Eles vêm pra cá, os grupos de lá são recebidos com o maior carinho. A gente é recebido com carinho lá porque tem grupo de gaúchos onde a gente vai tocar. Claro. Não, e existe uma hipocrisia muito grande. Na... O, maior CTG, o maior CTG do Brasil tá na Bahia. É, sim. Não era de estar tá aqui no Rio Grande? É. Na capital dos gaúchos, ou na primeira capital dos gaúchos, Paratini, vamos supor, entendeu? Mas a, a que nem nós estava falando o, o interesse de aparecer, Daniel. O interesse político de estar tá, é, num movimento, assim, para contrariar ou para atrapalhar. Aham. Por exemplo, as restrições que colocaram. Até nas músicas aí, agora que não podia, agora não pode mais falar, né? Tal coisa, não pode, não sei o quê. Uhum. Só que dentro contrapartida isso tem outros ritmos aí que estão falando tudo e ninguém diz nada. E ah, vamos e viemos até es escancarado. Escrachando total né? também. Né? Esfrega ali, passa lá e volta aqui. É, e é. E daí. Não, mas é. O Minoz riu, mas é verdade, né, Minoz? E aí, tu vai o quê? Nós não podemos. Eu lembro que tinha uma época que tinha essa TG, agora vou falar mesmo, que não, não podia cantar o Decolatada Não sei se chegou a pegar assim. Ah, pra bailar Decolatado? Sim, disso. por causa da origem do, do é? Decolatado, né? Sim, lembro. Aí não podia cantar o Decolatado, que falava que era. O né, um baile Decolatado era um baile no De, de cabaré, né? Era um do e, e, explica pro o pessoal o que, que é um baile decolatado, parede. Um baile decolatado. Com certeza é... eu frequentou. Eu é um baile. <laughs> ah, Solteiro, é... né? Solteiro. Logo. Claro, ah. não é o chinareto da antiga, né? Aí, um cabaré velho, um o gaúcho decolatado, né? porque eu eu não vou explicar direito, né? Mas é. Não, mas eu diz o que, que a cima, é amarrado e levantado é... e tal, é. E não Deco... tinha nada por, por mais. a cola, né? É. Decolatado. Bom, e aí tinha de se dizer que era muito problemático, não podia tocar e tal. Só que, cara, daí, logo ali tem tanta coisa assim, em duplo sentido, pior, que tocava. É. E incitava incitava um movimento sensual, vamos supor. Né? Sim. E aí, não dá para entender, é que as pessoas que, que criam essas regras, às vezes, eles não têm conhecimento de causa. E eles acabam jogando no e, ar assim. Eles pra pegam poder... aquela e firmam naquela, mas é. e as outras passando. Meio que para incomodar. Né? Batido. É. é, parece que justamente meio pra incomodar. É meio mas tu que... não falou o que é um baile decolatado. <laughs> Eu já dei uma dica. Não. Vamos fazer o seguinte: o baile colatada chegava no chinaria das mulheres de vestido. Claro. né E quando ia para dançar, as, as locavéias pra ganhar os pila, os trocos, elas pegavam o vestido e atavam cá embaixo do braço. É, baile decolatada então ela pegava o vestido amarrava cá em cima e né lá embaixo não tinha nada tapando nada é. e pati agachada para deixar os pila hoje é diferente hoje elas rebolam num ferro assim ficam e referência... se esfregando e voltando e, e a referência também da tipo tu vai para um rodeio né a égua decolatada né <laughs> é a referência da égua decolatada é justamente então é. E, e é verdade muitas vezes os caras se agarram numa coisa assim e daqui a pouco passa outras 300 batidas do lado, que tá Perde pior foco. ainda. foco, né? É. É. Se fosse um negócio pra todos. Entendeu? É igual a frase que diz na música lá: quem não sabe pra onde vai não vai a lugar nenhum. Não vai a lugar nenhum. E é verdade. É. Por isso que enfraquece essas coisas, entendeu? Deve ter um. É, ser mais dinâmico, é, não soltar a rédea. Mas ser mais dinâmico, não ser fechado e. Justo. Ignorante. Ué, Ué, mas o, o, um não negócio. sei se tu viu o podcast com o Lê, o Lê falou aqui. Eles aceitariam um diálogo, uma conversa tranquilamente com o pessoal do MTG. Sim. Claro, eu acho que tudo é função de respeito e conversa. O diálogo é tudo. Aí simplesmente chegar, não, vocês não vão tocar e pronto. Aí a gurizada nova, né? Se calçou que nem tá tudo de chuteira, não, mas a gente vai fazer e vai fazer. E foram pros clubes. Aí o pessoal que ia ver eles nos CTGs ia pros clubes ver eles. Aí podia dançar mais tranquilo, mais liberado e coisa nada. Aí entrou, claro, um, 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 um pessoal dançando um, um ritmo mais agarradinho Sim. e tal, né? Mas daí o que acontece? Em vez de conversar, não, gurizada. Porque a gente chegou na dedução. Os bomba estavam tocando do mesmo jeito que tocava o pessoal da Tia Music. A música era a mesma, a batida era a mesma. Né? Mas só porque meio que americanizar e gurizada começou a sair do CTG pros clubes, onde estavam indo esses grupos que estavam empurrando o jeito uhum. pelo ladrão. Aí se esquivaram para lá, ou seja, muita gente se largou do CTG, porque, porque daí começou a, a tapar de muita norma, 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 norma aí a gente chegava lá, se a guria tivesse, acho meio que o garrão de fora, do, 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 do embaixo aqui no, no tornozelo, ela não pode entrar, sabe, certos detalhes não tô sendo assim ah, o, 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 não, o CTG não, não, não vai dar certo dá certo, é a nossa cultura, é o nosso chão que tá ali dentro mas eu estou dizendo da época o Leme falou se tivessem conversado diálogo nós teria interligado nós teria trazido esse povo todo na Itália levando para os clubes para dentro do CTG mais ainda e aonde a gente aonde que a gente precisa dos nossos jovens dentro do CTG é, tomando como... chimarrão escutando uma vaneira, entendeu a gente precisa disso aconteceu um fato muito chate... Eu chato fiquei muito chateado muito triste eu achei é... tem um amigo meu que mora no Mato Grosso né? em Juruena Juruena é tá quatro mil quilômetros quase daqui bah. E ele tava de viagem por aí, né? E nós já tocar em Caçapava. E ele passou na minha casa e disse: Cara, ele me ligou antes, tu vai já foi? Não, eu vou ir. Eu vou pegar o antes? Não, não, então tu me espera que eu vou passar na tua casa e nós vamos contigo no baile, nós queremos ver você tocar. Então, eu não sabia, né? Que baile era, né? Sim. Fomos, né? Eu fui, eu fui com o carro dele, tudo. Chegamos lá, o baile era um baile de pelo chato. E daí? O que que tu acha que aconteceu? Não entrou. Não entrou o cara que viajou, tava viajando queria ver a cultura, queria olhar o baile, ele queria ver nós tocar né, queria tomar a cerveja dele, daí ele disse não, ele implorou de tudo que é jeito o, o Beto me ajudou, foi falou com o patrão, o patrão falamos com todo mundo ele disse, não, eu quero só uma mesa num cantinho que nem os outros não vejam, só pra mim sentar e conhecer, olhar o matador tocar e ficar no ronda eu prometo você. ir embora? Eu, Imagina, eu tive que tocar o baile, eu tive que abandonar meu amigo, um cara que, que eu me criei junto, a colega de, de, de infância, de, de colégio, que veio prestigiar a cultura, veio prestigiar a nossa música, não conseguimos entrar. Imagina. E só se eu não tocasse o baile, né? fizesse uma peleia, né? Cara, pensa na situação, isso eu acho um fim da picada. É uma daí, pessoa que queria conhecer. E, daí, ah. e aí, tu me diz o quê? É, um, a, a, Esse tu... tipo de coisa que eu acho que não tem lógica, sabe? É, tu... Eu gosto, eu gosto que tem que ser rígido, tem que, ser, tem que ter lógica. Mas, cara, os caras podiam fazer um baita de um H, né? Aqui, pessoal, ó. tem um pessoal aqui que tá assim assado, Veio de tão longe, nós queremos aplaudir eles aqui. Quero é que vocês recebam eles bem, eles não tão a caráter porque eles não sabiam. A hospitalidade mas nossa, nós vamos né? receber isso aqui tal, tá aqui o pessoal, eles não vão dançar, vão só assistir. Cara, esse é a coisa mais linda do mundo. É, verdade. Mas, e, aí. mas agora que tu que tu comentaste, eu me lembrei de uma feita uhum. no, no Lomba Grande, o Bonitinho, é com o Bonitinho tocando. E, tinha um... e aconteceu isso aí, o patrão antes de... Faz a cerimônia, ali antes de tocar no Grande, na Terça, o patrão subiu, simplesmente ele subiu no palco e né? fez o pessoal de aniversário, coisa... Queríamos agradecer o pessoal que veio de Rio Grande do Norte, que tá aí e tal. E levantou o casal, é. todo mundo aplaudiu. Bah, legal o negócio, claro. né? Assim, o negócio. Todo mundo foi lá, teve gente chegou, sejam bem-vindos. Ah... Teve gente que levantou da mesa e foi lá apertar a mão. Muito obrigado, seja bem-vindo a nosso, nosso estado, nossa cultura e tal, não sei o quê. Show de bola. Aí o bonito, que é um cara eclético, um baita de um músico, as, a agurizada, ele tocou o baile lá, pelo menos. Vamos homenagear o pessoal do, né, do Rio Grande do Norte que está conosco aí, coisa rara Ele fez um, um forró. Só solado. Mas na vaneira. Ah, cara, me deu uma vergonha. Me foi um bom bombachudo para frente do palco. Começou a tirar o cinto e a rodar o cinto. É, virou, virou, não, vou falar. Virou maloca. É, sei o quê. Cara, o respeito, tia. Sabe? Eu não... Eu, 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 ah, cara, é bucha. Porque daí o cara, ah, nossa cultura tem que ser assim, assado. Tem que ser. O pessoal tem que conhecer a nossa cultura. Só que daí o cara me vai lá e arranca e diz, é, virou maloca, não sei o quê. O que, que o cara vai pensar do Rio Grande do Norte? Virbales, acho que nós lá somos tudo maloqueiro, então. Essa hospitalidade, muitas é, vezes, é que chega a certas cabeças, é. trava e não vai, rapaz. Sabe? Mim é, de são algumas pessoas. Algumas. Não, é. não, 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 não estou generalizando. É esse, esse é o problema. E daí, aquilo que eu falei antes. Essas pessoas, quando elas estão na cabeça de alguma coisa, entendeu? elas são importantes em algum sentido. E aí, elas botam tudo a perder. Justamente. Elas têm, a, né, elas têm o direito. Tipo de assim, falar. ah, porque eu sou sócio aqui, pago minhas, minha, minha, minha mensalidade em dia, que não sei o quê, ah, agora virou. Pô, não te dá, cara, não te dá o direito, cara. Tu pode ser o presidente do Brasil, tu não tem o direito de ir lá e dar um tapa na cara da pessoa. Não, não tem. Não como. dá, cara, é respeito e é o que falta hoje no ser humano. Tá. E, e pra te ter uma ideia, parede. Isso aí, ó, faz uns. Pô, não é dizer nada. Eu tô com. Com, com 38? 60 anos. Opa, oh, não, fica tá quieto, não é de carreira. Ah, <laughs> faz uns 20 anos atrás. Pois é. E tu vê essa situação, entendeu? Aí quantos ali também viram aquela situação, se anojaram e digo, bah, mas aí o cara veio aqui fazer fiasco e tal. Aí começa, ah, o fulano não presta, aí brigam entre eles. Sim. Sabe? é, é Muitas aí... vezes botar o dedo na consciência, pô, respeitar, cara, estão visitando... Tá? E, e justamente, perde, agora né? o, o Marcelo falou uma frase ali. E por, por causa dessas pessoas, muitas vezes o gaúcho é, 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 claro, fala mal do gaúcho lá fora. Todo mundo fora. perde, aqueles que são certos, que gostam, de, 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 né? gostam das coisas direitinho e são uh, realmente hospitaleiros. Não consegue. Tipo, mostrar... tudo que o hospitaleiro foi lá, apertou a mão, obrigado. O outro tirou desmanchou. tudo pela janela, desmanchou. <laughs> tipo assim, é, é, é. não adiantou ir lá tirar foto, sejam bem-vindos ao nosso estado. Não adiantou nada. Aí tu para pra pensar e se continuar desse jeito, como é que vai? A gurizada tá se indo. Os mais velhos tão, tão muitas, uns cabeça dura por causa dessa parte. Com um senhor de cabeça branca fez isso na frente do palco. E o Bonito tocando assim, Bonito, bah, olhou, fez uma cara assim, bah, não precisava, né? Tô homenageando o pessoal que tamo numa vanera. Mas, aí, aí complica. Mas tomara que passa essa história da... da, da... Da, da, da Assembleia lá e a nossa gurizada tem ah, conhecimento sim. da é, nossa o história. Tá grande, né? Eu acho muito legal. É. prefeitura muito moderando. E tem muitas prefeituras que já aprovaram, né? Tipo, eles já aprovaram o que querem. que querem, né? É. Então, não essa é. força é... E eu acho que... É bom tem pra... Tem que começar por aí, porque essa turminha é. vai vir com um pensamento diferente, né? É, justamente. Tomar aqueles... Claro, daí também, tomar aqueles... Preparem um material bom, né? Também também tem isso. É, não, não é, não, não é qualquer coisa. É, tomara que eles preparem um material de fundamento, né? O mais simples possível, não precisa. É. É, muita gramática, não. Hoje em dia eu vejo, assim, algumas. O, o que salva um pouco da nossa juventude são as invernadas de CTGs, as é. mirins e tal. Que tu pega a criança, leva, a criança vê aquilo, acha bonito. mal ah, o gurizinho tá dançando, chama atenção e vai. Imagina isso já vir desde o CTG e vir da escola Lá junto à tua colégio, cultura. É. Tu junta uma coisa com a outra. É bom. Que potência que fica. Não desmerecendo não, os exatamente. outros, não. Mas incentiva mais. É o nosso chão. Vão deixar morrer tudo isso aí. O que, é que vai virar? Aí vão chamar a de grosso. Não, é, com o achamos. lenço de lado. Olha lá Já o cara. De é, o cara usa o lenço assim que é passar o nariz mais chama fácil. De grosso. Eu não tiro a razão. <laughs> não, não sei Pronto, não. Nada. A gente é sincero. É, não exatamente. deixa pra depois. Então, se, é, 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 se isso é ser grosso, somos é, grosso. Cara, é meio grossinho, né? Tu também tá Não, meio, eu tô mais. Tá meio grossinho, né? Mas isso não é grosso de ignorância, viu? É grosso de gordura. Não, de gordura, pros lados. Também, o lado. Eu Podcast todo dia e todo dia carne? Não, todo tá. dia não. Terça e quinta. Né? Ah, tá. Eu, que eu me confundi. Eu achei que era todo dia. Dá pra ver como ele olha. Eu <laughs> olho, sim. Hum. Ah, eu incomodo. Não, mas é que. Mim? É que nos outros dias que não tá no ar, tu tá fazendo sozinho, ensaiando, eu sei. Por isso que eu falei todo dia. <laughs> boa. Ensaiando. Cementando as carnes lá do mix das carnes, ver se elas. E é, é bom, boa. né? É eu duvido tu acertar que carne é essa. Arbaridade. Eu duvido. E eu sei que tá uma quente lá esperando nós, já vamos logo finalizar. Eu vou acertar que carne. Eu, não, eu sou meio ruim de acertar carne, mas depois picado assim, né? Mas é boa. Chuleta. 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 O açougueira me Toma fez um bem, corte. Né? Mas é um corte diferente, né? Ele, ele, ela é ah, cortada, tá. atravessada, fica só os toquinhos dos ossinhos. Ô uhum. oh, meu, dei primeira linha. Mix das carnes, sempre de parabéns. Eu já temos uma paleta aqui no primeiro programa, mas, mas tem que ver a paleta dos. Argentino, eu, então, Deus né? Uhum. E é só corte selecionado, só gado selecionado. Bem macio. Uhum. Boa a carne deles. Boa. Parente velho, hum. te agradeço de coração pela vinda. Obrigado mesmo. Se Deus quiser, primeiras de muitas. Depois que a coisa encorpar e coisa errada, aí nós vamos, vir com gaita, violão, pandeiro, viola, vamos fazer o que der para fazer, nós vamos fazer. Não, isso ah, aqui porque... é só é só temático esse aqui, é só pra tiçar as tripas do povo. Não, dele, nós podemos até cantar umas eu tudo. De... Ah, mas ele tá tentando para me cantar aquilo. Não meu, Deus. Ele tá me tentando, né? Parente velho, obrigado, meu irmão. Me vê se tu canta afinado hum, Não, eu já eu já já, já, já desalinhou o ouvido velho já, já, né? já foi. Tomou, já foi. Tomou um pé do ouvido da mulher, então, não, pá, é, é, fiquei surdo. Perdi um pouco ah, da vida. Mas o Marcelão não vai aparecer aí na. Ah? O Marcelão, de, de final... Marcelão? Dá um oi ali, vai do lado do parênteses, dá um oi pra turma ali, o no nosso assador. Claro, claro. Vai lá, Marcelão. Claro, grande não, dançador aí, do Rio Grande aí, aqui aí, acompanhando ó. a gente, ó. É, aí, Marcelão, ah, esse é o cara nossa. da carne. Esse, esse é, é o cara namorado. da carne. ó Se você quiser um produto de primeira qualidade aí é, no, no, dentro do universo da, do gauchismo... Não só do gauchismo. É, é tudo? De... Vai dar faca ou roupão de banho, rapaz. É mesmo? É ah, tudo. Eu achei que era só do, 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 do. Não, mil e uma coisa. Mas onde é que entra lá? Como é que é? O endereço? Como, Como é que é? Minosse Casa e Mulher, no Instagram. É, isso aqui é galo. Ó. E dança bem. Se precisar, até ensinar a dançar também ensina. Esse é o chuteiro, O só bicho, É né? grande amigo, obrigado Marcelo. Ah, Valeu, Marcelo. Tá aí. Tá obrigado TV. De primeira. Validade. Parente, Dou obrigado, meu irmão. Eu Deus te abençoe sempre. Eu que agradeço e desejo sucesso que esse teu programa podcast. Isso é bom demais, né, é. Que, que É. É isso que eu falei antes, antes de finalizar: é a tecnologia Deus usar pra gente falar o que pensa. Mas tu não, não é o outro Daniel, tu é o mesmo, eu sou o não, parede, mesmo e exatamente mas aqui os aparatos que a gente tá usando, a carne é no estilo bagual o claro. tão, tão velho campechano, Normal. isso é muito bom e eu fiquei muito feliz da tua atitude, né, de, de, de projetar isso Obrigado. pra gente ter uma oportunidade de vir aqui bater um papo, matar saudade. E não tem hora marcada, exatamente. né? Exatamente, e falar de música, evoluir como ser humano... É, como, eu, como como eu digo, como eu disse no comercial, né? A gente apenas não vai conhecer o músico, mas Exatamente. o ser humano que nele habita, e o, né? E o pessoal também pode de lá para cá dar a sua opinião, né? Coloca lá, no, o que que tu achou do parente? Pode falar do bem ou falar mal, não tem problema. É. Isso faz parte. A gente vai se analisar. E ver o meu termo, o que é melhor pra, qual, pra qualquer um. Atingir mais pessoas. Sem perder a essência, e Não é. esqueça de clicar ali, ó. <laughs> ai, ai, Como ai, é que é? Ah, Dá o um like, inscreva-se no canal e o Tchê Podcast. Esse é <laughs> o melhor do Rio Grande do Norte. A velho. humanidade, Acê velho. Tá? Obrigado, meu irmão um abraço, Parente. Meu obrigado mesmo. Muito obrigado. obrigado. Deus é abençoe sempre. Te aguenta que tem carne esperando nós, né? que tá coisa bom. baguala, Tá cara. bom em quantia. Che, agradeço a tua companhia. Muito obrigado. Deixa o seu like, se inscreva no canal. O parente já deixou o recado. Nós três aqui agradecemos a tua presença, a tua audiência. Compartilha com os amigos, avisa o pessoal. Ó, o Daniel, lembra o cara cantava lá e tal, tal. Ó, tá com podcast e é pra gauchada. Eu quero trazer toda a nossa música gaúcha pra sentar nesta mesa, comer uma carne e a gente conhecer esses seres humanos aí também, tá bom? Agradeço a tua companhia, que Deus, que o manto de Nossa Senhora proteja todos nós e até uma próxima, se Deus quiser. Feito, tchê!